Controle terrestre, estão me ouvindo? Uma voz zumbiu no rádio. Inclinei-me para frente em minha cadeira, estudando o sinal recebido de nossa estação em órbita geoestacionária. Quando voltei a ligar meu microfone, admirei brevemente o fato de que a mensagem estava vindo de mais de 35 mil quilômetros de distância, de uma pequena caixa de metal pendurada no espaço enquanto orbitava lentamente a Terra. Eu ouço alto e claro você, Holloway. É bom ter você de volta. Eu respondi, com um alívio avassalador enchendo minha voz. Os astronautas a bordo do GSSS ficaram sem contato por quase uma hora. Quer seja devido a algum tipo de interferência ou problemas técnicos ainda não foram respondidos. Mas isso por si só nos colocou no limite, considerando que qualquer coisa em órbita geoestacionária tem um período orbital igual à rotação da Terra. Em termos leigos, significa que a estação nunca ficou fora do alcance em relação à nossa posição na Terra. O que aconteceu lá fora? Perdemos contato por um momento. O resto da tripulação no controle do solo ficou em silêncio, cada um dos cientistas ouvindo nossa conversa. Eu me senti aliviado, mas algo na voz de Holloway parecia tão urgente que quase parecia assustado. Nós encontramos algo. Ele começou. Não temos certeza do que é, mas foi isso que nos isolou e acabamos perdendo o sinal. Vocês encontraram algo? Poderia ser mais específico? Eu posso fazer melhor para você. Estou enviando as imagens que faltam enquanto conversamos. Disse Holloway. O GSSS permaneceu sob supervisão constante desde seu lançamento no início de 2012. Era uma missão secreta, destinada a estudar a resistência humana no espaço e rastrear corpos estranhos que entravam em órbita da Terra. Em poucos minutos, um vídeo e algumas fotos foram carregadas para nosso servidor. Embora a filmagem em si mostrasse principalmente o interior da estação e os astronautas se reunindo em uma das poucas janelas enquanto tentavam descobrir o que havia acontecido, eu estava mais interessado nas fotos. Abri a primeira, exibindo a tela principal da sala de controle. Foi apontado para fora da Terra, para o espaço profundo, preenchido com um céu estrelado que ninguém poderia sonhar em observar da própria Terra. Mas no centro da foto, permanecia uma mancha negra de... nada. Como se a parte da imagem não tivesse recebido qualquer tipo de exposição à luz. Holloway, o que exatamente estou olhando? Prendi a respiração enquanto esperava uma resposta. Nunca tinha visto nada tão vazio. Parecia que estava olhando para um buraco negro, mas obviamente não poderia ser o caso, pois teria aniquilado a estação em uma fração de segundos. Nós não sabemos. Isso ficou pendurado a aproximadamente 25 metros de nossa estação quando passamos. Não conseguimos obter nenhuma leitura, nenhuma radiação, nenhum movimento, nenhuma força, nada. De acordo com os nossos instrumentos, isso nem existe. Você ainda consegue ver? Eu perguntei. Não, nós ultrapassamos 47 minutos atrás. Apenas recuperamos o contato. Parece estar bloqueando em seu caminho orbital. Não faz sentido. Mas, seguindo essa trajetória, veremos isso novamente em pouco mais de 23 horas. Enviaremos mais dados então. Passamos o dia seguinte no escritório, analisando as poucas informações que recebemos da tripulação a bordo do GSSS, mas com apenas uma imagem e leituras emitidas afirmando que a mancha negra no espaço não existia. Pouco podíamos fazer, a não ser esperar. Mesmo assim, nenhum de nós se aventurou a voltar para casa por causa do nosso tapa-olho no espaço. Em vez disso, esperamos no escritório, enquanto mil teorias diferentes se formavam no fundo de nossas mentes. Por volta da mesma hora no dia seguinte, perdemos contato com a tripulação. A essa altura, já sabíamos o que estava acontecendo. Embora fosse um fenômeno preocupante, sabíamos que não duraria nem uma hora. Com certeza, como no dia anterior, era um problema temporário. Controle terrestre, tivemos um problema. Estão me ouvindo?
uma voz chamou pelo rádio. A princípio, não reconheci a voz. Holloway era o homem encarregado da estação, por assim dizer. Mas, qualquer que fosse a razão, outra pessoa decidiu entrar em contato conosco. Aqui é a base terrestre. Com quem estou falando? Eu perguntei, não sendo capaz de reconhecer a voz devido à interferência. É o Matthews. Passamos pelo buraco novamente. Está maior, só alguns metros de nós. Da próxima vez que passarmos, vai nos acertar. Tudo bem, Matthews. Você tem que mudar a altitude da estação imediatamente. Então, eu posso falar com Holloway? Eu ordenei. Nós o trancamos dentro dos dormitórios. Ele enlouqueceu. Enlouqueceu? O que aconteceu? Eu perguntei. Ele ficou olhando para fora da janela quando passamos pelo buraco. Então, ele simplesmente ficou sem resposta. Quando descobrimos o que estava acontecendo, ele já havia sabotado os CMGs. Estamos à deriva. Você pode consertá-lo? Foi tudo o que eu consegui pensar em perguntar. Eu acho que não. Precisamos... Espere. Como diabos o Holloway saiu? Pare! Oi. A mensagem foi cortada abruptamente. Matthews, você está aí? Lutamos desesperadamente para recuperar qualquer contato. Mas não importa o que fizéssemos, o GSSS permaneceu no escuro. Horas se passaram, com a estação indo para a colisão direta com o estranho fenômeno cósmico. E mesmo se a tripulação ainda estivesse viva lá em cima, não tínhamos a menor ideia do que aconteceria quando eles finalmente caíssem. Quando outro dia se passou, a maioria de nós já tinha passado mais de 60 horas sem dormir. Alguns desabaram sobre a mesa e todos os membros da tripulação disponíveis foram chamados, mas não ajudaria. Mas exatamente 27 minutos antes do impacto, recebemos a última transmissão que receberíamos da tripulação a bordo da estação. Isso foi o que nós ouvimos. Controle terrestre, aqui é o Matthews. Os painéis de comunicações foram sabotados depois que Hollow escapou. O perdemos junto a Garcia. Tivemos que matá-los. Não nos deixaram escolha. Passamos o dia anterior tentando mudar o curso em vão. Não sei se consigo fazer o rádio funcionar a tempo suficiente para enviar essa mensagem. Em cerca de 15 minutos, perderemos o contato ao chegarmos ao buraco e então colidiremos. Não sei o que vai acontecer quando o fizermos, mas duvido que algum de nós venha ver a Terra novamente. Ele parou por um momento, sua respiração ficando irregular quando se tornou óbvio o quão assustado ele estava. Não se esqueça dos nossos nomes quando partimos. Frank Matthews, Melissa Cameron, David Rikes, Henry Jenkins. Estamos prestes a nos aventurar em um mundo desconhecido. Diga a nossas famílias que sentimos muito por não podermos voltar para casa. Diga a eles que Kyle Holloway e Gabriel Garcia morreram como heróis. O que aconteceu não foi culpa deles. Eu gostaria que tivéssemos mais tempo. Adeus. Com essa transmissão final, o contato foi mais uma vez perdido, assim como o contato visual que tínhamos da estação. Ela foi entrando na fenda escura do espaço e, quando apontamos os telescópios em sua suposta localização, pudemos ver a escuridão crescendo em tempo real, expandindo-se lentamente pelo céu noturno. Embora fosse muito pouco para ser visto, a não ser que nos dissesse para onde apontar, estimamos que apenas um ano se passaria antes que pudesse ser visto por um telescópio amador. E em 2 anos, seria visível a olho nu. Ficamos de luto pelos astronautas que nunca seriam mencionados em nenhum tipo de meio de comunicação. Sua missão de expandir o escopo da humanidade era secreta. Então, suas mortes passariam despercebidas por todos, exceto por aqueles que os amavam. Achei estranho que esse seja o destino da maior parte da humanidade. Quando a morte finalmente se apodera de nós, somos rapidamente esquecidos. Até mesmo os heróis, as maiores mentes e as estrelas mais famosas acabarão sendo levadas pelo próprio tempo. Para o grande desconhecido do universo,
somos todos igualmente dispensáveis. Assim que examinamos o céu, em busca de qualquer vestígio que pudesse ter se originado da estação, finalmente percebemos que ela não tinha sido destruída, mas engolida pela fenda. Não importava onde olhássemos ou que tipo de sonda enviássemos para procurar a tripulação morta, eles foram apagados da nossa parte da galáxia. Mas na esteira de sua morte, algo mais sinistro se escondeu no fundo de nossas mentes. O que aconteceria se a fenda aumentasse e ela chegasse à Terra? No início, havia pouco que podíamos fazer, exceto observar até que uma sonda pudesse ser enviada. Um trabalho que por si só levaria a maior parte de um ano, mesmo com uma quantia excepcional de financiamento. Claro, conseguir dinheiro era uma tarefa mais fácil quando uma catástrofe final do planeta iria nos aniquilar dentro de uma década. Passamos 6 meses apenas observando como a fenda estava crescendo exponencialmente em tamanho. O que começou como uma fenda do tamanho de um buraco, cresceu tão grande quanto uma casa. Nós recalculamos, estimamos que em 5 anos ela se expandiria o suficiente para consumir a Terra. Então, uma noite, enquanto eu estava arrumando minhas coisas, sonhando com uma garrafa de uísque que eu precisava para me ajudar a dormir por mais uma noite de pânico, recebi um alerta estridente do meu computador. Já era tarde, deixando apenas um esqueleto da equipe na base, o que significava que eu teria que ficar para trás para lidar com qualquer pequeno erro que provavelmente fosse. Voltei para meu computador, deixando cair minhas coisas quando percebi o que tinha acabado de ser detectado. Era a GSSS emergindo da fenda e se movendo em nossa direção. O sinal era fraco, mas sem dúvida pertencia à estação. Peguei o rádio e tentei fazer contato. Aqui é do controle terrestre. Alguém na escuta? Eu gritei empolgado, sabendo muito bem que, mesmo que a tripulação tivesse sobrevivido ao desaparecimento inicial, eles teriam morrido de fome há muito tempo, já que faltava apenas uma semana para a próxima entrega de suprimentos quando eles desapareceram. Tem alguém aí? Eu repeti sem resposta. Com isso, foi declarada uma situação de emergência, convocando todo o pessoal disponível para o trabalho. De acordo com o sinal que recebemos dos CPODs, não havia sinal de vida a bordo da estação. Então, iniciamos uma estação ampla. Forçamos o download de todas as filmagens, todos os dados, tudo que podíamos colocar em nossas mãos antes que a estação atingisse nossa atmosfera e queimasse. As pessoas corriam gritando ordens umas para as outras, enquanto petabytes de dados corrompidos se carregavam em nossos discos rígidos. Estávamos tentando desesperadamente encontrar uma maneira de redirecionar a estação para que ela queimasse completamente na atmosfera e não chovesse escombros sobre pessoas inocentes. Mas foi uma tarefa inútil, e ainda não havíamos calculado sua trajetória exata. Mas, apesar de nossos melhores esforços, a estação havia perdido o controle. Tudo o que podíamos fazer era assistir enquanto ela se desintegrava na costa oeste do México, caindo a 13 milhas da costa do oceano. Embora não tenha sido um evento facilmente visível para o público, ninguém sabia a natureza dos estrondos que chegavam, mesmo que tivessem visto. Lutamos para enviar uma tripulação para recolher o pequeno lixo aproveitável que pudéssemos encontrar, na esperança de pelo menos encontrar vestígio dos astronautas mortos. Enquanto a equipe de resgate estava trabalhando, partimos para recuperar as filmagens baixadas que estavam corrompidas. Em termos de observação, o GSSS era incomparável. Cada centímetro da estação era monitorado 24 horas por dia, com exceção limitada dos lavatórios. Ficamos de olho nos astronautas o tempo todo, não apenas com os recursos visuais e sonoros, mas também com o funcionamento do sistema. Normalmente, era uma alimentação semi-viva, mas em momentos sem contato, os dados eram baixados rapidamente, o que significava que já tínhamos tudo até o momento em que foram engolidos pelo buraco. Depois do ocorrido, havia menos informações.
As primeiras horas de filmagens permaneceram intactas. Então, o escritório se reuniu para observá-lo. Ninguém ousou dizer uma palavra enquanto demos nossa primeira olhada no que só poderia ser um mundo completamente novo. Uma foto apareceu no último momento de nossa conversa. Você pode consertá-lo? Eu me ouvi perguntando no rádio. Matthews estava lá, seu rosto colado aos vários painéis usados para controlar os CMGs. Acho que não. Precisamos... Espere. Como diabos o Holloway saiu? Pare ele! Holloway conseguiu escapar e destruiu os COMs. Com base na visão limitada que poderíamos obter dele na filmagem, ele parecia sem emoção. Vazio. Fique longe, porra! Garcia gritou enquanto segurava uma chave inglesa. Flutuar em gravidade zero tornava a luta um tipo diferente de desafio. Mas um golpe adequado ainda poderia ferir significativamente qualquer pessoa infeliz o suficiente para ser um recipiente. Garcia e Matthews agarraram Holloway e o levaram de volta para os dormitórios, onde o amarraram. Durante o tempo todo, ele nunca disse uma única palavra. Apenas ficou olhando para a janela. O que aconteceu com você? Matthews perguntou, sem resposta. Nós precisamos consertar as comunicações, Garcia acrescentou. Cameron e Ricks já estavam trabalhando duro tentando consertar os CMGs enquanto Jenkins tentava juntar o que restava da estação de comunicação. Os giroscópios são mais importantes. Se o buraco continuar crescendo, vamos atingi-lo durante nossa próxima órbita, disse Matthews. Fique de olho no comandante Holloway. Vou verificar os outros. Matthews saiu dos dormitórios enquanto Garcia se sentou ao lado de Holloway. Vamos, cara. Você tem que falar conosco. Por que você sabotou a estação? Holloway ainda se recusou a responder. Ele apenas continuou olhando pela janela. Você viu algo no buraco? Perguntou Garcia. Dessa vez, Holloway voltou sua direção para Garcia, finalmente reconhecendo que tinha ouvido sua pergunta. Ele parecia estar sussurrando algo, mas não podia ser ouvido nos canais de áudio. O que você disse? Ele perguntou enquanto se inclinava mais perto. Holloway então sussurrou algo inaudível para Garcia, que imediatamente se levantou em estado de choque. A preocupação, o medo que era visível em seu rosto apenas alguns momentos antes, foi levado e substituído por uma bizarra sensação de apatia. Ele se abaixou para desamarrar Holloway sem dizer uma palavra. Os dois pareciam vazios, apenas uniformemente trabalhando juntos. Garcia, o que você fez? Jenkins perguntou ao ver os dois entrarem na sessão principal. Em resposta, Garcia apenas agarrou uma das ferramentas que Jenkins estava usando e bateu em sua cabeça. O sangue jorrou da ferida, suspenso no ambiente sem peso e apenas bolas vermelhas. Vendo o que estava para acontecer, Matthews, Ricks e Cameron se empurraram para os dois psicóticos tripulantes e fizeram o possível para desarmá-los. A luta os levou através da nave enquanto o sangue de Jenkins começou a atingir a parede. A maioria dos eletrônicos sensíveis estavam seguros, mas onde o sangue conseguiu entrar, alguns sistemas sem importância foram destruídos. Garcia era de longe o maior do grupo, e mesmo em gravidade zero, isso provou ser uma vantagem. Mas, em algum momento da luta, Cameron conseguiu dar um chute, empurrando Garcia de cabeça para dentro da câmera de descompreensão. Em seguida, eles empurraram Holloway com ele e trancaram. Que porra vamos fazer agora? Perguntou Ricks. Cameron estava ocupado atendendo Jenkins ferido e inconsciente. Seu ferimento estava sangrando muito, mas Cameron rapidamente aplicou uma bandagem improvisada para evitar que o sangue cobrisse as paredes da estação. Uma vez que ele foi considerado estável, Cameron se juntou ao resto da tripulação na tentativa de consertar o giroscópio de movimento de controle. Embora os COMs fossem importantes, a principal prioridade era tirar a estação da órbita do vazio antes da colisão. A tripulação passou as próximas 20 horas tentando consertar os CMGs. Irremediavelmente danificados, foi uma tarefa inútil. Nenhum deles conhecia o sistema tão bem quanto Holloway,
e com ele trancado, não havia nada que pudessem fazer. Por volta da 20ª hora, um baque podia ser ouvido vindo de dentro da câmara de descompressão. Holloway e Garcia conseguiram de alguma forma abrir um buraco na parede, dando-lhes acesso direto às portas mecânicas da esclusa de ar. Apesar de seu estado psicótico, eles conheciam bem os sistemas da estação. Holloway, pare com isso! Matthews ligou para o sistema de altos-falantes da estação. Se você danificar a esclusa de ar, todos nós vamos morrer. Mas os dois homens não se importaram. Eles estavam tão distantes do que eram antes que nem mesmo a ameaça imediata de morte parecia preocupá-los. Temos que expulsá-los, disse Ricks. Matar eles? Cameron entrou na conversa. Não podemos! Apesar de sua oposição à ideia, sua voz era mansa. Ela era inteligente o suficiente para saber que não havia outra escolha. Ou eles morrem, ou todos nós morremos. Neste ponto não é uma questão de moralidade, mas apenas matemática simples. Cameron e Matthews olharam para ele em desespero. Jenkins nem estava consciente para ser capaz de dar sua opinião. Eles apenas acenaram com a cabeça, todos eles sabendo exatamente o que tinha que ser feito. Holloway, Garcia, ou vocês parem com essa merda ou nós o ejetaremos para o espaço. Vocês vão morrer se não parar. Cameron disse nos alto-falantes, mas sua mensagem foi ignorada. Está na hora. Vamos acabar logo com isso. Como o próximo no comando, eu vou puxar o gatilho. Disse Matthews. Já estava tudo preparado. Só faltava dar o comando que iria anular o sistema e matar os tripulantes. Que Deus me perdoe por isso. Ele murmurou para si mesmo enquanto pressionava Enter. A esclusa interna se selou, enquanto a externa se preparou para abrir. Em um minuto, as portas se abriram e os dois homens foram expulsos com força para o vácuo do espaço. Existem muitos equívocos quando se trata da morte pelo vácuo no espaço. Ao contrário da crença comum, ninguém congela imediatamente, nem seu corpo explode com a mudança repentina de pressão. Verdade seja dita, a morte no espaço é uma das formas menos dignas de morrer. O ar seria sugado de seus pulmões com grande probabilidade de rompê-los no processo, pois a saliva em sua língua ferve. O que quer que ainda tenha ficado em seus intestinos será igualmente removido. Em 15 segundos, você perde consciência devido à hipoxia. Fiquei consolado com o fato, enquanto olhava a filmagem, que os pobres astronautas não estavam conscientes para vivenciar suas mortes horríveis. A tripulação ficou em silêncio por alguns minutos após a ejeção. Nenhum deles foi corajoso o suficiente para quebrar o silêncio até que Matthews finalmente percebeu que agora estava no comando da estação. Os GSMs estão prontos. Precisamos tentar passar uma mensagem antes que o vazio nos engula. Ele disse com uma voz derrotada, embora com uma sugestão de propósito. Eles tinham apenas algumas horas até o impacto. E quem sabia exatamente o quão grande o buraco tinha crescido nas últimas 24 horas. Cameron, como estamos indo? Matthews perguntou depois de algumas horas de trabalho. Não parece bom, mas acho que podemos conseguir passar uma mensagem simples. Mas temos que ser rápidos. Vamos perder em menos de uma hora. Ela respondeu. Você quer ter a honra? Afinal, você está no comando agora. Então, enquanto Cameron e Ricks foram verificar Jenkins, Matthews passou a enviar a última mensagem viva que recebemos da tripulação. Controle terrestre, aqui é o Matthews. Os painéis de comunicação... Depois que ouvimos a mensagem pela segunda vez, o vazio negro apareceu ao lado de fora da janela. A tripulação se reuniu, abraçando-se enquanto se aproximavam a poucos metros dele. Então é isso? Ricks deixou escapar em um sussurro de pânico. Oh, Deus! Com isso, todos os raios de luz, artificiais ou não, sumiram da estação. Um minuto de gritos e bips se seguiu enquanto a equipe lutava para acender as luzes novamente. Mas, com base em tudo o que eles disseram,
os sistemas não tinham caído. A luz estava simplesmente sendo consumida pelo vazio. De muitas maneiras, o lugar agia como um buraco negro, sem afetar a massa física de forma destrutiva. Como ainda estamos vivos? Hicks gritou. Eu não sei. Por que as luzes não estão funcionando? A estação está morta? Cameron perguntou. Não é apenas a estação. Olhem para fora. Disse Matthews com uma voz horrorizada. Fora da janela, não havia nada além da escuridão infinita, livre de qualquer luz. Havia um estranho tom de azul que mal tocava a superfície da estação, mas ninguém sabia dizer de onde estava vindo. A iluminação estranha criou contornos misteriosos por dentro, permitindo que a tripulação quase se movesse sem bater nas paredes. Então a névoa da escuridão começou a desaparecer e as luzes da estação lentamente voltaram à vida, como se a força invisível tivesse acabado de ser removida. Depois de garantir o interior da estação, todos se reuniram nas janelas e caíram em um silêncio ensurdecedor. Eu não podia culpá-los, porque o mundo que existia lá fora, no vácuo vazio do espaço, era diferente de tudo que a humanidade conhecia. Se eu não tivesse visto a filmagem, nunca teria acreditado. Enquanto a filmagem era reproduzida, nossos escritórios receberam uma ligação da equipe que comandava a operação de salvamento. Eles puderam confirmar que os destroços definitivamente pertenciam ao GSSS. Mas não havia vestígio dos astronautas em qualquer lugar da bagunça. Eles não haviam voltado com a estação. Sem saber o que dizer, apenas redirecionei minha atenção para a filmagem do peitoril. Onde quer que os astronautas tenham ido, nenhum de nós sabia. Mas uma coisa era certa. Os astronautas não estavam mais dentro do nosso reino da realidade. Eles estavam em um pesadelo. Antes de começar essa história, tem algumas coisas que você deve entender primeiro. Meu nome é Alan Bailey, e nos últimos 13 anos fui criado por meu tio, Dr. Richard Blackwater. Essas circunstâncias se concretizaram quando minha mãe e meu pai morreram quando um motorista bêbado decidiu passear com seu Ford Explorer 98 na véspera do ano novo de 2007. Durante os 13 anos seguintes, fui colocado sob custódia do irmão da minha mãe, que era meu único parente vivo na época. Meu tio Richard tinha doutorado em física teórica e um mestrado em teologia. E embora eu nunca tenha acreditado muito em alguma entidade cósmica com uma grande barba branca no céu cuidando de todos nós, meu tio acreditava fielmente. Bem, ele era crente, mas talvez eu devesse reformular isso e dizer que ele era um explorador espiritual. A obsessão de sua vida sempre foi a busca de uma única coisa: realmente encontrar Deus. E é por isso que estou escrevendo isso agora, por causa do que ele encontrou. E realmente sinto muito em ter que te contar isso. O que estou prestes a dizer a vocês não é algo relativamente bom, porque ajudei a encobrir sua descoberta dos últimos 4 anos e não posso mais esconder a verdade. Eu gostaria de tornar isso mais fácil. Gostaria de poder me conter. Mas não posso. Porque vocês, todos vocês, merecem saber a verdade. Tudo começou na primavera de 2019, quando as aulas foram retomadas na Universidade de Ohio, onde ele era professor. O que me pareceu bastante estranho no início do semestre foi quando ele me pediu para atuar como seu assistente pessoal. Embora cético no início, eu realmente não poderia recusar uma oferta que era monetariamente 5 vezes maior do que meu salário atual. Nunca fui alguém que demonstrasse grande interesse por seu trabalho, o que me pareceu um tanto estranho no início quando ele me surpreendeu com este pedido. Quando questionado sobre o trabalho, meu tio simplesmente disse que achava que eu faria um bom trabalho nas tarefas que ele tinha em mãos e também gostaria de passar mais tempo comigo. Agora,
Embora seus longos períodos de trabalho semestrais fossem muito mais longos do que suas férias, nunca tínhamos estado tão próximo quanto alguns esperariam. Tínhamos um bom relacionamento, mas nada muito próximo. Tio Blackwater, ou Tio B, como passei a chamá-lo, sempre foi diferente. Depois de ter uma conversa de 10 minutos com ele, ficaria muito claro para você que ele estava definitivamente no espectro do autismo. Quer dizer, não é nada para se envergonhar, mas é muito importante para entender seus comportamentos. No primeiro dia de meu novo trabalho como assistente, cheguei em seu escritório às 11 horas, cerca de 30 minutos antes do início de sua primeira aula. Ele estava ouvindo a trilha sonora dos caça-fantasmas enquanto folheava o roteiro. Essa era apenas mais uma de suas peculiaridades. Ele nunca assistia a filmes, apenas ouvia a trilha sonora enquanto lia o roteiro. Ele uma vez me disse que você não pode ficar desapontado com o elenco ou com os efeitos visuais se tudo estiver na sua cabeça, o que eu nunca argumentei. Hey, oi tio B. Eu disse enquanto fechava a porta atrás de mim. Ah, Alan! Disse ele com um sorriso enquanto fechava o roteiro. Aí está o assistente do professor que eu estava procurando. Você está pronto para seu grande dia? Eu acho que sim. Eu disse com uma risada enquanto me sentava em frente à sua mesa. O que valeu a pena. Seu escritório era muito espaçoso. Pelo menos seria se não fosse por toda a desordem. Apesar de todas as coisas que tio B era, organizado não era uma delas. Qual a minha tarefa de hoje? Eu preciso que você instrua a classe. Ele disse enquanto colocava alguns papéis em sua mochila. Não se preocupe, há um vídeo que gravei para ensiná-los, e eles enviarão um e-mail se tiverem alguma dúvida. Eu só preciso que você clique em reproduzir e reproduza até a próxima aula chegar. Tudo bem? Para ser honesto, parecia o trabalho mais fácil da Terra. Um pouco bom demais para ser verdade. Como eu viria a descobrir mais tarde que não era tão bom assim. Certo, eu respondi. Mas o que você vai fazer? Bem, eu tenho um trabalho para fazer no antigo laboratório de ciência e tecnologia lá embaixo. Depois que eles construíram um novo em frente à biblioteca, eu fui capaz de transformá-lo em um pequeno campo de testes para minha nova tese. Nova tese? Eu perguntei, olhando para a transcrição de sua próxima aula. E é a respeito do que exatamente? Ah, você verá com o tempo se tudo correr conforme o planejado. Não quero contar com os ovos antes de eclodirem. Ele disse com um sorriso malicioso enquanto se levantava de sua mesa e pegava sua bolsa. Sinceramente, nem consigo descrever como meu trabalho parecia ser fácil quando comecei. Os alunos entravam, eu reproduzia o vídeo e eles iam embora, e o ciclo simplesmente começava de novo nas próximas horas. Foi assim até a última aula, quando percebi que as coisas estavam prestes a ficar um pouco mais interessantes. No meio do vídeo Introdução à Física Teórica, a energia foi desligada repentinamente. Na escola primária, quando tal evento acontecia, você ouviria toneladas de gritos e aplausos enquanto as crianças pensavam que o dia na escola havia acabado. Aqui, acabei de ouvir alguns suspiros deprimidos de lamentação. Para ser honesto, se eu estivesse gastando milhares de dólares para que minhas aulas fossem aparentemente ministradas apenas por um projetor e depois a energia simplesmente fosse desligada, eu me sentiria muito mal. Só quando peguei meu telefone para mandar uma mensagem para meu tio, é que percebi que também estava desligado. O que era estranho, pois estava com 56% de bateria há apenas 5 minutos quando eu tinha verificado minhas notificações do Facebook. Comigo sentado ali sem jeito, sem ter realmente ideia do que estava acontecendo, não demorou muito para que a classe finalmente se levantasse em um êxodo em massa para fora do auditório. Embora o que eu notei foi que nenhum deles estava com a cara em seus telefones enquanto eles estavam saindo. Nenhum deles. Sem alunos sobrando e apenas as luzes de emergência iluminando a área, saí do campus para pegar meu carregador de celular no carro. No caminho até lá, tive alguns problemas para entrar, pois meu chaveiro parecia não estar destrancando meu Corolla.
Percebendo que a bateria do FOB provavelmente estava descarregada também, usei a chave manual para destrancá-lo e peguei meu carregador no porta-luvas. Apoiando-me na porta do motorista, conectei o cabo do carregador ao meu telefone para ver qual era a carga básica, mas minha tela permaneceu preta. Quando verifiquei se havia algo de errado com o carregador, ele não estava mostrando que tinha energia. Isso era impossível, é claro, porque eu deixei com carga total 3 dias atrás e nem mesmo usei desde então. Antes que eu pudesse ficar realmente frustrado, todos os carros no estacionamento de repente explodiram em um coro de alarmes que quase me fizeram mijar nas calças. Instintivamente, peguei minhas chaves para desligar o alarme, o que surpreendentemente funcionou na primeira vez, pois silenciou meu carro. Mas eu estava quase distraído demais com a estridente armada de alarmes disparando para sentir a vibração no meu bolso, onde eu tinha acabado de colocar meu telefone de volta. Quando o retirei, meu telefone ligou de repente com o nível de bateria em 50% e uma notificação que o tio B estava me ligando. Alô? Eu quase gritei ao telefone enquanto tentava voltar para o campus para me afastar dos alarmes. Alan? Ele respondeu histericamente. Alan, onde você está? Eu saí para pegar o carregador do meu telefone, pois a energia caiu. O que está acontecendo? Encontre-me no meu escritório. Isso é muito grande, Alan. Apenas se apresse. Na época, eu realmente não sabia o porquê, mas estava com uma pulga atrás da orelha. Do tipo que você obtém quando sabe que há uma tempestade no horizonte. Que algo está chegando. Fazendo meu caminho para o escritório dele, percebi que a energia dentro do prédio parecia ter voltado também. Tudo parecia voltar ao normal, certo? Assim eu pensei, até que abri a porta e vi o tio B, curvado sobre a mesa, tremendo. Para deixar essa história completa, eu nunca realmente o vi chateado assim. Eu o tinha visto chorar um pouco por causa da minha mãe no funeral, mas não parecia triste. Para usar um termo desta geração, ele estava em choque. Tio B? Eu perguntei preocupado enquanto me ajoelhava ao lado dele. O que aconteceu? Eu acho... disse ele em um sussurro. Acho que eu os encontrei. Encontrou quem? Ele então se virou para mim com um rosto com o qual eu estava muito familiarizado. O rosto de uma criança que acabara de saber que seus pais estavam mortos e desaparecidos para sempre. Acho que encontrei todos eles. O que você está falando? Eu perguntei enquanto aquele caroço no peito parecia crescer gradualmente. Ele não me respondeu. Em vez disso, ele levantou-se da cadeira e começou a sair de seu escritório. Quando ele saiu pela porta, ele se virou para mim. Eu preciso que você veja isso. Eu tenho que ter certeza de que não fiquei louco. Quando ele disse isso para mim, havia uma vozinha na minha cabeça gritando para eu levantar e ficar o mais longe possível daquele campus. Mas eu não escutei. Minha curiosidade levou o melhor sobre mim. Então, naquele momento, cometi o maior erro da minha vida. Eu me levantei da minha cadeira e o segui. O caminho até o antigo laboratório de ciência e tecnologia no andar de baixo foi preenchido com um tipo de ar úmido e sedoso reservado para a maioria dos porões abandonados. Honestamente, parecia que a escada e o corredor adjacente não eram limpos há anos. A porta do laboratório estava enrolada em correntes com uma única fechadura no lugar. O tio B puxou uma chave com a mão trêmula, firmou-a e, com um tilintar de correntes que ecoaram pelo corredor, a porta foi destrancada. O interior do laboratório era menos do que você veria em um campus universitário e mais como um laboratório de um cientista louco em um clássico filme de ficção científica dos anos 80. 4 grandes bobinas de Tesla estavam equidistante uma da outra no centro da sala, enquanto várias caixas de máquinas cheias de luzes piscantes coloridas alinhavam-se nas paredes. O que é tudo isso? Eu perguntei quase pasmo com a vasta extensão de tudo. Isso tudo é para sua tese? Este é o trabalho da minha vida, Alan.
ele disse enquanto se sentava na frente de um grande monitor com dois teclados separados e conectados a ele. Este é o telescópio para ver o além. O que você quer dizer com isso? Ele então girou para trás em sua cadeira para me encarar, recuperando um pouco de sua aparência comum. Onde você acha que Deus existe? Ele já parecia saber a resposta do meu rosto em resposta a isso. Escute, eu sei que você realmente não acredita, mas se acreditasse, onde você acha que ele existiria? Bom, se existisse um ser supremo todo-poderoso, duvido que ele estivesse aqui. E por que você acha isso? Ele perguntou. Bem, com todos os telescópios que temos, não há evidência de algum cara barbudo flutuando em uma nuvem. Parte de mim se sentiu mal por agir como um espertalhão com ele, mas ele sabia como toda aquela coisa religiosa me incomodava. Exatamente, ele disse para minha surpresa. Se o Criador do Universo existisse, ele não estaria aqui. Ele estaria fora de sua própria criação. Pense nisso. Se você fosse criar um aquário, então você não viveria nele. Você observaria de longe enquanto a vida dentro continuava com livre-arbítrio. Aonde você quer chegar com isso? Eu perguntei, com o que devo admitir ser uma pitada de curiosidade. O que estou querendo dizer é que, se Deus existe, e nós, como seres humanos, temos uma alma que deixa nosso corpo após a morte e se vai para algum lugar, não é aqui. Este é o além. Então o que você quis dizer quando disse que os encontrou? Foi essa pergunta que colocou o terror em seus olhos novamente. Todo seu comportamento estava confuso agora. Porque eu acho... Não, eu tenho certeza que eu encontrei. Eu encontrei eles. Encontrei o além. Além? Você quer dizer além do universo? Me desculpe, mas como isso é possível? Com isso, disse ele, apontando para as bobinas de Tesla. Veja, eu detectei um canal de subonda de energia que está aparentemente em todos os lugares. É o que permite que a eletricidade se transmita de um átomo para outro. É o que permite que a gravidade se expanda e mantenha todos os objetos no lugar. Para todos os efeitos, é a força matriz oculta do universo. Acho que você está começando a me confundir. Ele então começou a mexer com as mãos enquanto tentava amarrar seus pensamentos em uma explicação abrangente. Vamos voltar à analogia do aquário por um minuto, disse ele. Depois de ter construído, você não pode simplesmente esperar que funcione para sempre. Você precisa de eletricidade para alimentar o sistema de filtragem de água. Isso é basicamente o que eu acho que encontrei. A eletricidade que alimenta o universo. Então, eu fiz o que qualquer outra pessoa faria. Eu rastreei a fonte. Porque se você seguir o fluxo, encontrará a sua fonte, assim como o rio e sua nascente. Escute, eu disse. Eu sei que você não gosta de piadas, mas, por favor, me diga que esta é uma delas. Isso não é brincadeira! Ele quase gritou ao pular da cadeira. Eu vi! Você o quê? Eu vi só por um momento, mas eu sei que eu vi. E acredito que você já sentiu as ramificações. Se não me engano, acabou a energia, correto? Mas não foi apenas uma explosão de fusível ou um erro de transformador. Foi quase como se a eletricidade em todo o campus de repente tivesse desaparecido, correto? As implicações de suas palavras não estavam ajudando em nada para acalmar aquele caroço em meu peito que agora era quase do tamanho de uma bola de futebol. Usei a energia da subonda local circundante para passar para o outro lado. Mas agora que tenho os sistemas de backup em funcionamento, devemos ser capazes de olhar por muito mais tempo e realmente descobrir o que está além. Mas é por isso que preciso de você, Alan. Ele estendeu a mão e agarrou meu pulso. Não posso fazer isso sozinho. Esta é a própria definição de território desconhecido. E pensar nisso me apavora. Se vou fazer isso, preciso de você ao meu lado. Agora sei que não,
Não acredita nesse tipo de coisa, mas, por favor, deixe-me mostrar a você. Deixe-me mostrar a nós dois que há algo lá fora. Por favor, Alan. Não pude dizer não a ele. Aqueles olhos suplicantes que tanto me lembravam minha mãe. Eu queria acreditar que existisse vida após a morte apesar de meu ceticismo, mas seria melhor se eu tivesse recusado. Minha mente estava tentando muito acompanhar o que estava acontecendo e falhando terrivelmente no processo. Então, sem dizer uma palavra, eu fecho meus olhos e aceno para ele. Ele saltou de volta para os controles e começou a digitar freneticamente enquanto as grandes máquinas zumbiam ganhando vida ao nosso redor. Meus olhos então se voltaram para uma série de espirais de Tesla no centro da sala. Eles emitiam esse zumbido sinistro de energia, como um antigo monolito amaldiçoado esperando para liberar seus terrores no mundo. Emissores de onda alfa ativando, ele disse enquanto as bobinas assumiam um leve brilho azul. Quando os raios de eletricidade começaram a explodir no meio da série de bobinas de Tesla, instintivamente comecei a recuar, mas fui interrompido quando Tio B apareceu ao meu lado. Está tudo bem, não tenha medo. Nada pode sair dessas bobinas. Enquanto ele falava, raios de eletricidade começaram a ganhar vida cada vez mais, até quase se transformarem em um único feixe de luz. É isso, ele sussurrou enquanto olhava para o relógio. 3, 2, 1. De repente, o ar dentro das quatro bobinas se partiu. Naquele momento, a horrível verdade do universo passou por mim como um tsunami enquanto o véu da realidade se erguia como uma meia de nylon. Através da lágrima, pude ver o nascimento e a morte do universo. E a cada segundo, em meio a feixes conglomerados de luz viva insana cercada por um vazio de escuridão gritando perpetuamente. Envolvido na escuridão, havia uma extensão aparentemente infinita de massas se contorcendo que logo fui capaz de distinguir como que pareciam ser pessoas individuais, costuradas e agrupadas em esculturas horripilantes de pesadelos. Não posso explicar por quê ou como, mas a verdade de tudo de repente se tornou tão clara. Não havia Deus, nem Criador, nem supremo e onisciente arquiteto benevolente do universo. Havia apenas um interminável mar negro de inexistência embalando toda a realidade que desafiava sua existência. A energia que meu tio detectou não veio de um criador, mas do próprio paradoxo formado pela própria criação existente. Nunca houve a intenção de haver um universo. Tempo e espaço eram todos atos que desafiavam a natureza do nada, que existia eternamente antes. E o pior de tudo, não havia explicação para isso. Nenhum grande e poderoso agente causal colocou tudo em movimento nos braços do destino. Foi tudo simplesmente um acidente estranho que nenhum lado entendeu. A realidade se dobrou e uivou em sua própria contaminação das verdadeiras leis da não existência. Todo vazio negro e antiverso gritou em protesto pela qual agora possuía. Não havia razão para nada. Era apenas o caos completo. E quanto aos pesadelos conglomerados de corpos se contorcendo naquele caos? Essas eram as almas dos mortos. Eles próprios também eram uma abominação blasfema tanto para a criação quanto para a inexistência. Suas formas eram horrendas e disforme, insinuando o próprio caos. Centenas de bilhões de almas, todas clamavam por seus deuses que nunca existiram. Todas para se acabar com seu sofrimento que se perpetua até que o próprio tempo se tornasse sem sentido. Isso eu percebi. Era o destino para o qual todos os humanos estavam se dirigindo. Isso era o inferno. Não! Eu podia ouvir vagamente meu tio gritar em protesto contra a fonte de terror que seria nossa sina ou nosso fim. Não, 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 não! Ele continuou a gritar no abismo uivante. Não pode ser isso, não! Eu não pude impedi-lo de estender a mão para derrubar as bobinas no chão. Meu corpo estava congelado no lugar,
Quando ele agarrou a mais próxima, o rasgo fechou instantaneamente quando uma série de raios se estenderam e o atingiram. A própria bobina queimou em brasa, transformando suas mãos em fragmentos negros do que já haviam sido. Tudo acabou em questão de segundos. Então, toda a sala explodiu na escuridão enquanto as máquinas morriam. Enquanto eu permanecia ali congelado, sozinho. Demorou apenas uma hora para que a energia do meu celular voltasse. Depois de ligar para a polícia, sentei-me no canto, tentando o meu melhor para chegar a um acordo com o que tinha visto. Tio B continuou esparramado no chão do laboratório, a fumaça saindo de seu corpo. Já se passaram quase 2 anos desde aquele dia, e fiz o meu melhor para me recuperar mentalmente. Mas a verdade sobre o local de descanso final de minha mãe, pai e meu tio, junto com o resto da raça humana, ainda está lá no fundo da minha mente como um câncer. H.P. Lovecraft disse uma vez que o tipo de medo mais antigo e forte é o medo do desconhecido. Eu teria que discordar dele, porque não tenho medo do desconhecido. Tenho medo do além. Nunca me importei muito com religião. Quero dizer, é interessante tudo. As velhas reflexões e percepções filosóficas de pessoas há 2 milênios distantes do presente. Gosto particularmente dos livros dos apócrifos e da Magnum Opus da Bíblia, o Apocalipse. Um grande livro recheado de histórias interessantes. E também, muito me agrada a ênfase em fortes laços familiares e a estatura moral em que eu possa me espelhar ou até mesmo refletir. Como também, o seu próprio Deus, em termos de uma entidade onipresente gigante que criou tudo e nos ama incondicionalmente, observando cada movimento de nossos planos. Mas até então, não temos nenhuma prova exata que esse Deus exista. Ainda não pertenço a nenhuma doutrina religiosa singular. Mas sabendo o que sei agora, bem, vamos apenas dizer que o título de ateu seria um pouco falso. Estalar minha bandeira naquele campo contradiria todos os meus princípios do método científico e observação em primeira mão. Por mais que eu tente, não posso negar ou refutar de boa fé o que eu mesmo testemunhei. Chamar tudo o que descobrimos de Deus pode ser um pouco corretivo ou até mesmo precipitado, mas não há como negar. Nós encontramos algo. A ciência, às vezes, se tornou esse tipo de instituição monolítica e infalível, aquele que sofre com o ostracismo de conceitos marginais que não conseguem romper o bloqueio egoísta. É muito frequentemente usado como um trunfo para negar tudo que não se assimila à narrativa prevalecente ou tudo aquilo que não trabalha de acordo com a lógica. Muitas vezes, afirmações estranhas são divididas porque não existem métricas para digeri-las adequadamente. Apesar de todo o bem que trouxe, a ciência ainda não é e nunca será uma verdade absoluta. Nada é. A ausência de prova não é uma prova da ausência. E o que aconteceu lá, naquele laboratório nas profundezas das ruas congeladas em Estocolmo, agora é uma prova da minha vida, de todos os empreendimentos que a humanidade ainda tem que embarcar para evoluir. Ele serve como uma âncora. E se algum dia eu me descobrir mergulhando nos mares abençoados da dissonância cognitiva, espero que eu me lembre o quão pequeno e ingênuo eu realmente sou. Eu me formei na UCLA com um bacharelado em física, e uma oportunidade incrível pousou no meu colo. Um dos meus professores me elogiou e fui contratado por um laboratório em Estocolmo para um estágio. Eles ficaram aparentemente impressionados com minha tese, que se aprofundou no tópico da teoria das cordas e na aplicação matemática ao processo universal. É claro que aceitei a oferta sem nenhum momento de hesitação. De lá, eu desenraizei meu estilo de vida californiano para me mudar metade do caminho ao redor do mundo para o norte gelado da Suécia.
Eu não estava preparado para o frio. Passei a maior parte dos meus verões de sunga, brincando nas areias nas praias de Santa Mônica e relaxando ao sol. A Suécia poderia muito bem ser outro planeta. As temperaturas despencariam para 30 graus negativos de arrepiar os ossos no inverno. Felizmente para mim, eu tive uma família anfitriã maravilhosa que me ajudou a me aclimatar e me integrar ao Valhalla. Fui trazido para a equipe e lentamente comecei o árduo processo de integração ao grupo. Eles foram todos incrivelmente gentis e acolhedores, mas ainda assim, a sensação de ser terrivelmente derrotado pelos meus colegas era espessa. O projeto era composto por mais de 50 homens e mulheres, todos eles entre os melhores que o mundo tinha a oferecer. Eles vieram da Alemanha, Japão, Polônia, Hong Kong, Coreia do Sul e muitos outros estados soberanos. Foi um caldeirão de alguma das maiores mentes que o mundo tinha a oferecer. Vê-los em seus elementos e maravilhar-se com a maneira como suas mentes empurravam tópicos estúpidos para mergulhar direto no córtex da realidade era totalmente incrível e mais do que um pouco intimidador. O objetivo expresso da coalizão era estudar o comportamento das partículas e do reino subatômico para decodificar ainda mais o complexo mundo das matrizes de energia teórica. Por extensão, o grupo também alocou recursos para desenvolver ferramentas para observar e decodificar a hipótese de emaranhamento quântico e a teoria das cordas mencionada anteriormente. Esses princípios ainda estavam em sua infância na época e acabava de ser descoberto. Nenhum de nós jamais poderia ter imaginado a enorme magnitude das coisas que estavam por vir. O laboratório tinha seu próprio acelerador de partículas, pela qual eu fiquei bastante obcecado desde o primeiro dia. A maioria dos dados concretos, entretanto, era transmitido do laboratório de Genebra, lar do grande colisor de Hadron. Eu até pude ver a magnífica máquina pessoalmente em algumas ocasiões. Uma coisa que sempre me surpreendeu é a quantidade de realizações incríveis capazes quando a busca do conhecimento guia o caminho. No entanto, o completo oposto também é verdadeiro, já que a curiosidade sem empatia, muitas vezes, resulta em crimes contra a humanidade. Como você já deve saber, o grande colisor de Hadrons foi a primeira máquina capaz de sintetizar a partícula conhecida como bóson de Higgs. A máquina é um acelerador de partículas construído em um loop de 27 km. Ele usa o estado de vácuo perpétuo e a temperatura mais fria do que o espaço sideral para acelerar as partículas a 99% da velocidade da luz. As partículas colidem uma com as outras, criando explosões espetaculares de radiação e resultados teoricamente semelhantes aos do Big Bang em uma escala muito menor. É também por meio desse processo que o infame bóson de Higgs pôde ser sintetizado. Alguns a chamam de partícula de Deus, mas muitos físicos não gostam do apelido onipotente. No entanto, é de uma forma adequada, pois é onipresente e pode se manifestar ou desmaterializar espontaneamente por meio de processos não totalmente compreendidos. É uma espécie de ponte entre a matéria e a antimatéria. É a entidade que liga o etéreo ao corporal. É o lugar entre o claro e o escuro. Difícil de definir, pois assim que termina a luz, começa a sombra e vice-versa. O momento exato da interseção é difícil de identificar, mas há um momento definitivo. E esse momento é o bóson de Higgs. Antigamente, pensava-se que a matéria só poderia existir em um lugar de cada vez. Mas o teste da fenda de partículas de nossos progenitores provou o contrário. Um acelerador de partículas foi usado para ejetar prótons entre uma linha das duas fendas microscópicas. Eles naturalmente presumiram que os prótons passariam pela fenda A ou pela fenda B, e quando observados diretamente, sua premissa foi corroborada. No entanto, quando um fundo de impressão foi instalado para contornar a observação direta, eles notaram um detalhe peculiar. As partículas produziram o que é conhecido como onda ou padrão de interferência na impressão, como ondulações em um lago.
Isso significava que as partículas estavam interferindo em si mesmas enquanto passavam simultaneamente por ambas e por nenhuma das fendas. A princípio, foi considerado um falso negativo e uma impossibilidade total, mas milhares de experimentos repetidos chegaram à mesma conclusão. Havia mais negação. A matéria pode existir mais de um lugar ao mesmo tempo, e a realidade é alterada simplesmente para percebê-la. Seria essa a prova da existência de Deus? O mundo da física de partículas é estranho, e apenas começamos a vislumbrar sua majestade. Às vezes, pode até exigir que suspendamos nossa própria compreensão humana limitada das coisas para contemplar coisas além da compreensão de nossa mente. Era essa a ideia que o tabernáculo de todo o grupo estava tentando alcançar para desvendar os mistérios do universo subatômico e entender melhor a própria realidade. O grupo foi financiado de forma exorbitante e equipamentos de última geração foram fornecidos por generosos doadores de todo o mundo. Meus contemporâneos e eu começamos a estudar os processos novamente do zero. Isso consistia principalmente em monitorar a natureza dos prótons e testar o mesmo processo continuamente. O progresso era lento e muitas falhas e erros logo estavam sob nosso controle. Mas você não pode construir uma casa sem derrubar algumas árvores. Demorou anos para decodificar parte da fórmula, mas eventualmente aprendemos que o comportamento dessas partículas poderia ser previsto sob certos pretextos. Eles também podiam, até certo ponto, serem controlados, programados para habitar locais separados ao mesmo tempo, dando-lhes a percepção de capacidade de existir em dois lugares ao mesmo tempo na realidade. Porém, era mais semelhante a uma transferência de local por meio de fendas microscópicas no bóson de Higgs. Percebemos que não era uma questão de viajar, mas sim de viajar através da própria estrutura do espaço. Com estímulos elétricos e geossincronização baseada em coordenadas, pode-se manipular essas partículas para transferir locais mais rápido do que num piscar de olhos. A máquina usada era primitiva em comparação com as posteriores, mas seu verdadeiro potencial não foi perdido. O tempo passou e a técnica foi mais refinada, mais prontamente na distância que as partículas puderam ser transportadas. Começou com apenas alguns nanômetros, mas eventualmente poderíamos transferir partículas a vários metros. Foi por meio desse processo que os planos para um tipo inteiramente novo de máquina foram concebidos pela primeira vez. Era para ser uma máquina diferente de todas as anteriores. Em vez de estímulos elétricos enviados por circuitos e fios, ele era transferido diretamente de um local para outro. Energia sem fio, transportada pelo espaço. Isso melhorou muito os recursos de computação e permitiu que a máquina agisse muito mais rápido do que qualquer coisa já vista antes. Os ideais iniciais para a máquina eram, na melhor das hipóteses, céticos, mas com o passar do tempo, o real significado de seu potencial tornou-se aparente. Quando combinado com um processador adequado e interface digital, ele logo começou a decodificar a criptografia e traduzir a cifra matemática em uma fração do tempo de qualquer coisa vista antes. Mas não parou por aí. Com um conversor binário, não demorou muito para que a própria fisiologia humana fosse decifrada e convertida em pequenos anagramas convenientes e fórmulas simplistas. Isso logo deu à máquina a capacidade de replicar todos os tecidos humanos a partir de células-troncos fetais. Quando recebe biomassa bruta, pode fabricar um coração ou um pulmão duplicado, um que era geneticamente indistinguível do DNA do doador. Em uma ocasião, a máquina até conseguiu fazer crescer o braço de um veterano de guerra amputado. A maioria de nós achava que não poderia funcionar, que as terminações nervosas dos braços do homem não poderiam ser ressuscitadas depois de tanto tempo. Mas depois de 17 horas na cirurgia, quando viu o veterano mover seus novos dedos pela primeira vez após o transplante e a ressuscitação celular, soube ali que havíamos descoberto algo especial.
Doenças e deformidades também foram desbloqueadas, podendo ser observadas em um nível molecular e erradicadas antes da gestação. Um vírus ou cepa bacteriana poderia ser geneticamente reagrupado para atacar e destruir a si mesmo em vez do hospedeiro. AIDS, peste negra, resfriado comum, infecções na garganta, gonorreia. Nenhum deles teve uma única chance contra o poder incomparável da máquina. Ele poderia até reprogramar o DNA humano para proporções desejadas, eliminando cromossomos extras e restaurando as vias neurais para reverter doenças cognitivas antrópicas como demência e Parkinson. Mesmo condições pré-natal como paralisia cerebral e microcefalia estavam em processo de erradicação. Não era apenas material orgânico. A máquina poderia pegar um bloco de carbono e alterar seus isótopos para criar carbono 14 e eliciar a radioatividade. Isso se mostrou interessante para outras possibilidades de potência, pois a máquina demonstrou potencial para criar sua própria fonte de combustível. Mas houve outra descoberta mais pertinente. Ao reorganizar o número de prótons no núcleo atômico, o peso atômico do elemento dado foi alterado, transformando-o em outro elemento completamente. A máquina tinha o poder de mudar os próprios blocos de construção do próprio universo, podendo transformar cobre em ouro, bromo em iodo. Acho que foi então que percebemos o escopo do que havíamos criado. As aplicações para a máquina pareciam intermináveis. Ela poderia escrever livros, clonar organismos vivos e alterar os próprios elementos sob nossos pés. Era a pedra filosofal, o santo graal e o olho que tudo vê em um pacote pequeno e conveniente. O Deus Ex Machinima. Nasceu nosso primeiro computador quântico do mundo. Uma distinção importante que eu gostaria de fazer. Apesar dos rumores prevalecentes, o computador quântico não era de fato uma inteligência artificial. Ele tinha um poder de computação que superava quase tudo na Terra mil vezes e a capacidade de realizar quase qualquer tarefa dada a ele, desde que as acomodações necessárias fossem implementadas. Por esse motivo, não tinha permissão para tomar decisões por si mesma. Muitos de meus colegas estavam nervosos com a perspectiva de uma inteligência artificial de alguma forma ganhando consciência. Nós realmente não tínhamos ideia de onde nosso experimento nos levaria. Então, a decisão foi tomada no início, para evitar que ele pensasse por conta própria e usasse isso para impor algum risco. O computador era uma pista de carga, executando alegremente qualquer tarefa que lhe fosse dada, mas éramos nós que segurávamos as rédeas. Foi quando os problemas burocráticos começaram. Muitos doadores para o projeto e até mesmo alguns dos meus colegas de equipe tinham suas próprias ideias sobre como usar a máquina da melhor forma. Cada nação envolvida queria isso para si e tinha sua própria visão sobre a melhor forma de implementar suas capacidades. Vários membros da coalizão acabaram abandonando o projeto ou sendo demitidos, prometendo voltar com um batalhão de advogado às costas. Um homem foi pego tentando contrabandear dados do laboratório e foi detido para aguardar processo. O superintendente reinante do projeto também foi dispensado de suas funções. Em seu lugar, o Dr. Henrik Laudegren assumiu a função de diretor de operações. O Dr. Laudegren é um amigo querido e uma mente brilhante. É isso que faz com que o destino dele pese tanto em meu coração. É uma tragédia o que se abateu sobre ele, mas não vou agir como se ele não fosse responsável por atiçar as chamas. Laudegren conseguiu estabelecer o grupo e unir uma facção dividida de cientistas que tinham suas próprias agendas. Ele tomou a decisão executiva de manter o computador nas mãos da equipe internacional e continuar a estudá-lo para uma replicação ideal e análise de dados contínua. Todos aqueles que não permaneceram foram demitidos ou removidos fisicamente conforme a necessidade surgia. Laudegren trabalhou durante anos no desenvolvimento de recursos virtuais das máquinas e decidiu que seria melhor investir mais nisso.
Demorou meses de desenvolvimento, mas logo um programa totalmente funcional no estilo The Sims estava instalado e funcionando. Era incrível. A simulação foi modelada para ser uma cópia exata do nosso próprio mundo e continha todas as peças e coordenação dentro dela. Todas as pessoas, animais e nações. Aparelhos de controle aumentado foram então desenvolvidos para nos permitir a capacidade de ver a criação do computador em primeira pessoa. A simulação que ele criou era tão visceral que ninguém conseguia perceber que estava em uma simulação. Os participantes dos testes foram expostos aos seus próprios entes queridos dentro do programa e não puderam distingui-lo de seus colegas da vida real. Eu até dei uma volta algumas vezes. Fui conectado ao monitor por meio de uma interface de córtex neural e tive minha mente processada na simulação. Acordei com a visão da luz do sol espreitando pelas cortinas e o som dos carros do lado de fora. Ao meu redor, nas paredes, havia pôsteres de Harry Potter, Jojo e Arquivo X. Eu reconheci imediatamente onde eu estava. Era a casa da minha infância, um complexo de apartamento em Sacramento. Meus pais estavam lá e agiram de acordo com a forma como se comportariam na vida real. Meu pai até fazia novas piadas cafonas de uma forma que combinava com sua personalidade. Não era uma memória, porém, era um cenário inteiramente novo, criado por minha própria mente e simulação quântica. Meus pais morreram no mundo real e passar um tempo com eles novamente era indescritível. Mesmo que fosse apenas simulações, a experiência foi profundamente cativante para mim. Acabei saindo da simulação em lágrimas, oprimida pela experiência e pela capacidade de falar com meus pais mais uma vez. O evento foi tão esclarecedor para mim que até mesmo tornou um pouco mais fácil lidar com a ausência deles. Afinal, agora eu poderia falar com eles a qualquer hora que eu quisesse. Eu me descobri nunca querendo deixar a Matriz. Posteriormente, o Dr. Landgren me questionou sobre minha experiência. Eu fiquei muito feliz em relatar as coisas que tinha visto. Ele ouviu atentamente, com simples acenos ocasionais e respostas de uma palavra. Seu rosto cinza exibia um sorriso, e as bochechas apresentavam covinhas de deleite. Mas seus olhos estavam longe do presente e preocupados. Tivemos uma reunião com todos os membros da equipe algum tempo depois. Landgren se levantou e caminhou para a frente do grupo, silencioso e perdido em pensamentos. Quando ele finalmente falou, ele prendeu nossa atenção total. Ele percorreu tudo que nosso pequeno grupo conseguiu realizar e as coisas que aprendemos em nossa jornada. Todos os milagres revelados e traduzidos em uma codificação digital e todos os avanços feitos. Não era uma voz triunfante, entretanto. Era sombria, como se nada disso realmente importasse. Ele então primeiro propôs sua teoria. Aqui estávamos nós, com todo um universo simulado nas pontas dos dedos. Uma realidade digital criada e mantida por uma máquina que construímos. Uma simulação tão autêntica que ninguém poderia distingui-la da própria realidade. E se tivéssemos o poder de criar isso, como saberíamos que nosso próprio universo não era o resultado do mesmo processo? Como sabíamos que nossa realidade não era de fato apenas uma simulação? Um silêncio enervante caiu sobre o resto do grupo enquanto Landgren concluía sua epifania. Todos os presentes pareciam contemplar a ideia em silêncio, com uma aura visivelmente nervosa agora persistente. Não foi dito muito depois disso, mas não havia mais nada para dizer. Tínhamos um objetivo totalmente novo. Ao voltar para o trabalho no dia seguinte, imediatamente percebi que vários de nossos colegas haviam abandonado o projeto sem sequer se despedir. Restaram apenas 7 de nós, entre os quais estava o prestigioso Henrik Landgren. Ele mudou, porém. Seu otimismo e atitude inquisitiva, revertida para um destroço de um homem paciente e balbuciante.
Ele se tornou hostil a questionamentos prolongados e eu pude ver a ideia corroer sua mente enquanto ele caminhava na corda bamba entre a loucura e o gênio. Às vezes, ele parecia à beira de uma psicose catatônica. Ele divagava e falava sozinho e praticamente parou de sair de seu laboratório. Colocamos nossos olhos em uma nova tarefa, para desmontar e testar a hipótese de Laudegrun. Para desenvolver a capacidade de romper os limites de nossa simulação suspeita e pular além da nossa própria realidade para vislumbrar o que pode estar do outro lado. Nada mais parecia mais importante naquele ponto. A vida pode ser acidental. A consciência também. Um inferno, até mesmo organismos complexos como seres humanos, resultados de evolução genética e um pouco de sorte. No entanto, a simulação não é acidental. Exige uma imensa dedicação, programação e logística, sem falar na potência e na manutenção. A capacidade de sintetizar mundos digitais não é algo aprendido ou realizado por acidente. Leva tempo, recursos e inteligência para tentar, e mesmo assim não há garantia. O único conceito que saiu da mesa imediatamente foi que a simulação teorizada era o resultado de um fenômeno natural ou alinhamento cósmico aleatório. Se a hipótese de Laudegrin estava certa e nosso universo era de fato uma ilusão, então alguém, ou algo, devia estar puxando os cordões por trás do véu. Por mais poderoso que fosse o computador quântico, mesmo ele não tinha a capacidade de vislumbrar dimensões superiores. Como afirmado antes, ele recebia comandos apenas de nós, e só podia realizar tarefas que pudéssemos articular de uma forma coerente a ele. Percebemos bem cedo que a visão direta fora dos limites do universo provavelmente não era possível. A única opção era enviar uma mensagem para ver se haveria uma resposta. Por meio de experiências corretivas e dezenas de noites pesadas sem dormir, finalmente tivemos uma descoberta. Nossa realidade é baseada em leis. Leis do movimento, leis da atração, leis da física. Essas leis não podem ser quebradas acidentalmente, mas com a tecnologia quântica elas podem ser manipuladas. Muitos acreditam que os extraterrestres inteligentes foram alertados pela primeira vez sobre a humanidade quando as bombas atômicas caíram sobre Hiroshima e Nagasaki. A nossa ideia era essencialmente a mesma, demonstrando que tínhamos a capacidade de trabalhar duro com o mundo quântico na esperança de obter uma resposta de um ser superior. Se pudéssemos quebrar ou dobrar uma dessas leis da realidade, talvez o suposto orquestrador por trás de tudo isso fosse obrigado a responder. Uma das primeiras descobertas que fizemos foi a do conceito do tempo reverso. O tempo é uma medida de algo que ocorre, sem nada para observar. O tempo não faz sentido. O conceito só faz sentido quando na presença da matéria. Os dois conceitos de espaço e tempo são contínuos, como claro e escuro, ou quente e frio. Um não existe sem o outro. Onde há espaço, há tempo. Onde há tempo, deve haver espaço. O oposto da matéria não é nada, mas a antimatéria. Um verdadeiro nada ou vazio de qualquer coisa substancial não existe. Não pode existir com base na própria natureza da existência. A antimatéria é o material invisível que opera sem ser visto e preenche todas as lacunas que a matéria não faz. Tudo isso mantido junto pelo bóson de Higgs. Se existe um oposto de matéria, então um oposto de tempo também deve existir. Cada ação tem uma reação igual e oposta e todas as reações devem permanecer proporcionais à força exercida. Ao utilizar o computador quântico, tivemos a capacidade de enviar prótons de volta no tempo, ou quase isso. Poderíamos fazê-lo existir onde antes não existiam, usando matrizes de energia escura e superposição de partículas para fazê-los existir em dois lugares ao mesmo tempo. A descoberta havia sido feita algum tempo antes, mas nunca oficialmente testada. Estava restrito e marcado como inquebrável, já que muitos de nossos cientistas estavam legitimamente preocupados com a perspectiva de alterar o passado sem querer.
Isso poderia criar um efeito borboleta e causar estragos no presente. Disseram-nos que a experimentação no tempo reverso era proibida, mas agora tínhamos um motivo legítimo para nos interessar. Demorou um pouco para sermos convencidos, mas finalmente tivemos sucesso quando prometemos revelar a maior descoberta até então. Os parâmetros foram definidos no computador e o laboratório foi preparado para a operação. Uma única semente de craveiro foi colocada em um recipiente transparente reforçado no centro da sala. O espécime foi colocado em um papel de resina úmido e vários pequenos tentáculos verdes brotavam de sua concha. A ideia era reverter o metabolismo simbiótico da cobaia e fazer com que ela voltasse rapidamente ao estado inicial. A semente seria direcionada para realizar seu ciclo de vida ao contrário, contradizendo assim o fluxo natural de vida e tempo para frente. Os parâmetros foram concluídos e Laudegren ficou ao lado da máquina. Ele olhou para cada um de nós individualmente com um brilho nervoso nos olhos. Ele olhou para mim por último e eu assenti. Laudegren respirou fundo, ajustou os óculos e apertou o botão. Imediatamente, as gavinhas dentro da semente começaram a retrair. Elas desapareceram dentro da casca logo em seguida e a semente encolheu até um ponto em que não era mais visível. O computador nos alertou que a tarefa havia sido concluída e o silêncio caiu sobre a tripulação. Ficamos assim por vários segundos até que uma comoção no computador chamou nossa atenção. Uma série de luzes tremuzentes e sirenes começaram a soar como demônios, indicando algum tipo de erro. De repente, a semente reapareceu e começou a crescer a um ritmo impossível. Uma massa de gavinhas verdes se contorcendo emergiu da concha e pressionou firmemente contra a caixa em segundos. Ela inchou e a câmera se rompeu violentamente um momento depois, enviando cacos de vidro catapultando por toda a sala. Consegui me esquivar bem a tempo, mas outros no grupo não tiveram tanta sorte. Um homem, Reginaldo Dias, foi atingido por um estilhaço no pescoço. A peça abriu um corte em sua garganta, fazendo com que um grosso carmesim se espalhasse de sua garganta. Ele desabou no chão, enquanto outros começaram a correr para ajudá-lo. Antes que pudéssemos alcançá-lo, os apêndices engurgitados e serpenteantes da serpente o enlaçaram, deslizando ao redor de seu pescoço e abdômen. Dias gorgolejou e o terror encheu seus olhos quando as raízes verdes da pitonisa começaram a contraí-lo. Eu assisti sem palavras enquanto a ferida de Dias se fechava. Seu cabelo cinza se transformou em um castanho escuro. As rugas em sua testa e bolsas abaixo dos olhos se dissolveram em sua pele em questão de segundos. Os cravos e manchas de fígados em sua bochecha logo seguiram o exemplo. Todos nós assistimos estupefatos enquanto o processo continuava, e Dias parecia envelhecer para trás. Dias devia ter quase 60 anos, mas em questão de instantes parecia um jovem de 30 e poucos anos. Ele então tornou-se um jovem adulto, depois juvenil, depois adolescente. Dias gritou de terror enquanto sua voz mudava de um tom áspero e rouco para um grito agudo pré-púbere. Seu corpo encolheu em suas roupas e extremidades retraídas dentro do casaco. Quando o alcançamos, ele já havia partido. Não tivemos tempo para ficar boquiaberto, pois nosso estupor foi interrompido pelo computador tocando uma sirene de alerta e uma infinidade de luzes piscando indicava um problema externo de algum tipo. A tela era a prova de falhas projetada para proteger o computador de fontes externas mal intencionadas. A maioria de nós achava que os firewalls do computador quântico eram o suficiente para evitar qualquer tentativa de violação. Mas aparentemente, estávamos errados. Um dos meus colegas correu para o interruptor de desligamento. Ele estava prestes a apertá-lo quando foi interrompido por um grito repentino de Laudegren. Laudegren ficou parado, os olhos arregalados e boquiaberto enquanto olhava para o monitor principal do computador.
A exibição de aviso havia cessado e apenas uma única tela permaneceu ativa. Nela era exibida uma única barra de carregamento, com aproximadamente 20% dela sendo preenchida. Isso indicava apenas uma coisa: algo estava sendo baixado. Percebemos imediatamente que devia ser um vírus ou outro malware de algum tipo, uma perspectiva que antes era impossível com base nas medidas de segurança do computador. Mas o download persistiu. Todas as tentativas feitas para restringir o download e interromper seu progresso foram inúteis. Trocamos olhares nervosos um com o outro, indecisos sobre se puxaríamos o plug e salvaríamos nossa criação da insurgência hostil ou se permitiríamos que continuasse até o fim. A chamada acabou sendo feita pelos investidores fora da sala, que já haviam sido notificados do desenvolvimento. Eles exigiam que a energia fosse cortada e a máquina fosse salva. O computador representa um investimento colossal, e os custos para consertá-lo ou substituí-lo caso ocorresse algum dano não foram considerados levianamente. A contragosto, Laudegren seguiu as ordens e o protocolo de desligamento, comandando o desligamento, e isso foi feito imediatamente. Mas a máquina não desligou. Continuou, impossivelmente, e sem nenhuma fonte de energia direta que a sustentasse. O pânico começou a irromper do laboratório e a sala caiu na escuridão. A única luz que restou foi a do monitor principal quando o download atingiu a metade. O computador gemeu e zumbiu sob enorme pressão enquanto centenas de ventiladores ganhavam vida para tentar resfriar a máquina Leviatã. Ficamos para trás, incapazes de fazer cara ou coroa com o desenvolvimento. Simplesmente não havia nenhuma maneira possível de que a máquina tenha permanecido ativa. Mesmo assim estava. Ela continuou a encher a barra de progresso, movido pelo combustível de alguma fonte interna desconhecida. Sem outras soluções viáveis à mão, exceto a destruição física do próprio computador, não podíamos fazer nada, a não ser aguardar ou culminar. O download terminou alguns minutos depois, diante a sala mergulhada em escuridão. Deliberamos por um momento antes de decidir que nosso único recurso seria ligar o computador novamente. O arquivo misterioso pesava impressionantes 100 mil terabytes. O suficiente para preencher centenas de discos rígidos normais, mas apenas mais uma gota no oceano para o computador quântico. Uma vez que a mobilidade total foi alcançada, um único prompt nunca visto antes preencheu a tela. Tipo de arquivo desconhecido. Deseja executar o arquivo? Todas as tentativas feitas para ignorar o prompt falharam. Rapidamente, usamos um programa separado em outra tela para rastrear a origem do arquivo, mas sem sucesso. Agora, não há como se esconder de um computador quântico atrás de um proxy ou VPN. Ele usa um processo baseado de algoritmo combinado com a velocidade de resposta do ping para determinar a origem provável, com uma precisão de 99,999%. Estamos falando do tempo de resposta medido em milionésimos de segundo, mas para um computador quântico é tão simples quanto o abecedário. Claro, ele erra uma vez a cada 100 milhões de tentativas, mas a questão é, sempre há um palpite. Desta vez, porém, recebemos uma nova mensagem. Incapaz de determinar a origem do arquivo. Laudegren deu um passo para trás, ponderou a situação e enxugou as gotas de suor brilhante da testa. Sem mais nada à nossa disposição, ele percebeu que só restava uma opção. E então, ele deu um último comando. Abra. O computador começou a renderizar o arquivo, o processo demorando vários minutos para ser concluído. Estava inteiramente em código binário e acabou sendo traduzido para uma única mensagem. Após a conclusão, duas palavras, em fonte branca, ficaram silenciosas em meio ao fundo preto. Nunca pensei que duas palavras simples pudessem ter efeitos tão duradouros em minha psique. Essas duas palavras que me fizeram questionar tudo que eu pensei que já sabia.
computador apagou momentos depois e desligou. Todos nós meio que partimos depois disso. Voltei para casa, oprimido pelos eventos, e parti com uma sensação mística de terror instalado no fundo de meu estômago. Na manhã seguinte, fui chamado por um dos investidores. Ele me informou que alguém havia invadido o laboratório na noite anterior e sabotado a operação. O laboratório estava em chamas e, logo, reduzido a uma pilha de cinzas fumejantes, e o computador quântico foi danificado além do reparo. Quem quer que tenha feito isso, possuía um cartão de segurança e parecia saber o processo exato necessário para desmontar o sistema de segurança automático. A polícia manteve um único suspeito sob custódia. Um homem que parecia uma bagunça neurótica no meio de um colapso nervoso maníaco. Ele foi julgado e condenado algum tempo depois e declarado clinicamente louco. Ele foi ordenado a um estabelecimento de saúde mental no norte da Suécia e lá que permanece até hoje. O nome deste homem? Henrik Lodgren. Nunca fui capaz de avaliar adequadamente o que aconteceu naquele dia. O evento me deixou abalado e confuso de mais maneiras que eu poderia listar. Acho que nunca mais serei completo. Simplesmente não consigo ser. Eu sei a verdade, a razão da nossa existência miserável. Tínhamos estendido a mão muito além e algo atendeu nosso chamado. Se foi ou não realmente o que poderíamos chamar de Deus, eu não posso dizer. Mas direi, depois do que vi acontecer com Dias e do que aconteceu com Lodgren, não consigo pensar em uma palavra melhor para isso. Acho que Deus é algo que nunca poderíamos ter imaginado. Ele nos segura a todos na palma de sua mão, e com um simples movimento do pulso poderíamos dizer o que somos. Não existe amor, não existe salvação. Existe apenas aquilo que está além das margens da nossa realidade. Aquilo que não temos esperança possível de compreender, muito menos de combater. Uma coisa também é certa. Ele está nos observando e não quer que nos intrometemos naquilo que não deveríamos ver. Estamos situados em meio a um oceano de mares negros infinitos e não foi feito para viajarmos para longe. Essa mensagem final não poderia ter sido mais clara. E sempre que me vejo divagando, lembro-me daquelas duas palavras simples, transmitidas pelo computador quântico em seus últimos momentos de vida. Parem agora. Meu nome é Virgil, e vou contar a vocês sobre uma série de eventos que aconteceram comigo nos últimos meses. A razão para isso é porque sinto que não tenho muito tempo, e quero que as pessoas saibam o que aconteceu comigo. Sabe, nunca acreditei na ideia que existisse vida em outros planetas. Sempre pensei que, se existisse, certamente nos visitariam, ou por curiosidade, ou apenas pela necessidade de destruir algo. Tudo isso começou em novembro, quando eu estava no último ano da faculdade. Eu não era exatamente um estudante popular. As únicas pessoas que eu poderia considerar amigos era um calouro chamado Cody e outro aluno do último ano chamado Yuri. Cody sempre foi uma pessoa muito tímida. Ele tem habilidades sociais muito pobres, assim como eu, e ele meio que se agarrou a mim. Eu realmente não me importei porque eu sei o que é ser tímido. Yuri, por outro lado, é meio o oposto de Cody. Ele é uma borboleta social, por falta de uma palavra melhor. Ele quer ser amigo de todos que encontra, o que leva a irritar as pessoas porque ele nunca para de tentar.
Era um dia bem normal. Fui para as minhas aulas e saí com Cody e Yuri. Estávamos andando pelos corredores quando eu encontrei um panfleto na parede. Era um anúncio de um programa que precisava de voluntários para um projeto especial. Dizia que você ganharia um crédito extra pela participação e receberia $500. O que o projeto era não estava descrito no panfleto, mas mesmo assim chamou minha atenção. Um pouco de crédito extra e algum dinheiro não parecia ruim. Então olhei para o local, era em uma parte da escola que eu nunca havia ido antes. Minha faculdade não era tão enorme e era dividida em zonas. Zona 1, onde ficavam os dormitórios. Zona 2, era para as aulas e Zona 3, era para onde todos iam almoçar. O panfleto dizia Zona 4, que eu nunca soube que existia. Algumas horas depois, tentei procurar a Zona 4 na minha faculdade e consegui encontrar um mapa antigo na biblioteca que mencionava a área. Dizia que a Zona 4 ficava a cerca de 1 quilômetro da minha faculdade. O que era estranho, porque eles adicionariam essa área tão longe do campus. Não pensei muito sobre isso, então me preparei e subi na minha bicicleta. Eram cerca de 17 horas quando cheguei à área. Não parecia realmente um campus universitário, parecia mais um laboratório de algum tipo. Era um prédio relativamente grande com uma antena gigante no topo. Havia um carro estacionado na frente e 3 pessoas paradas na entrada. Uma era uma mulher, que parecia muito baixa. Ela tinha longos cabelos negros e olhos verdes, e parecia muito nervosa. A segunda pessoa era um homem que era o mais alto de todos nós. Ele tinha cabelos castanhos curtos e olhos azuis e um corpo esguio. E por fim, tinha outro cara. Tinha mais ou menos a minha altura e era careca. Era o mais estranho do grupo. Tinha olhos acinzentados e olhava para os outros dois com um olhar desconfiado que parecia como se não confiasse em ninguém. Ele se afastou dos outros e olhou para mim com uma expressão morta no rosto. Eu desci da minha bicicleta e caminhei até os outros dois e me apresentei. Oi, eu sou a Lily, a mulher disse nervosa. Ela não olhou para mim enquanto falava. Sua voz era muito calma. Hey, eu sou Alex, o homem alto disse enquanto apertava minha mão. Ele parecia ser uma pessoa decente. Senti uma vibração de confiança nele. Eu perguntei sobre o careca e Alex me disse que seu nome era Quinn e para não dar muita atenção a ele. Ele fica quieto na maior parte do tempo e nem disse uma palavra a ninguém. De fato, não é muito de se expressar. Cerca de 5 minutos se passaram e alguém abre a porta e nos diz para entrarmos. Todos nós entramos e olhamos ao redor. O primeiro andar era a área de recepção. Era uma área meio degradada com uma mesa e um computador antigo em cima. As paredes eram de um cinza deprimente e o chão era de ladrilhos brancos. Não havia janelas, exceto a porta e as luzes não muito fortes. Quem guiou a gente foi a secretária. Ela era uma mulher alta com cabelos loiros encaracolados e um sorriso meio inquieto. Era quase como se ela estivesse escondendo alguma coisa. Ela nos disse com a voz alegre que o chefe do projeto estaria aqui em breve e disse para esperarmos aqui. Todos nós acenamos com a cabeça e esperamos cerca de 15 minutos. Havia uma aura um tanto perturbadora pairando pelo local. Eu não sabia dizer o que era na hora, mas tinha. O chefe finalmente havia chegado e fomos recebidos por um homem baixo com um jaleco branco. Ele parecia estar na casa dos 40 anos e tinha uma barba preta. Seus olhos eram penetrantes e ele não tinha uma das mãos. Olá, meu nome é Dr. Popper Wittes, ele disse com um tom alegre. Sua voz era profunda e áspera. Obrigado a todos por participarem do projeto Orion. O objetivo desse projeto é provar que não estamos sozinhos no universo. Que em algum lugar nas profundezas desse sistema solar,
existe uma civilização de seres que iremos recebê-los de braços abertos. Ele estava realmente apaixonado pelo que acabou de dizer. Todos nós meio que olhamos para ele confusos. Agora, eu sei que provavelmente pareço, bem, louco, mas garanto que não estou. Ele parecia um pouco nervoso quando eu disse isso. De alguma forma, por favor, me sigam. Eu irei mostrar a todos vocês. Todos nós entreolhamos e eu encolhi os ombros. Então seguimos o doutor. E ele nos mostrou o complexo, contando-nos sobre vários quartos e deu uma resumida sobre sua vida. Ele tem procurado por sinais de vida extraterrestre por mais de 25 anos, e ele acredita que finalmente pode estar no caminho certo, e que vai precisar de toda a ajuda possível. Claro que pensei que esse cara estava louco, mas ei, um pouco de dinheiro não faria mal. Depois de nos mostrar o local, ele finalmente parou em uma grande sala. Havia monitores em todos os lugares e algum tipo de rádio que parecia estar no centro da sala. E é aqui que vocês vão me ajudar. É um trabalho bem fácil. Todos vocês ficarão assistindo esses monitores por 3 dias. E se virem ou ouvirem alguma coisa, falem pelo interfone aqui. Ele aponta para o interfone na parede. Agora, devo mencionar que nenhum de vocês tem permissão para expor o propósito desse projeto. Trabalhei muito duro para chegar onde estou agora e não posso ter ninguém descobrindo o que é isso. Todos nós assentimos e ele nos mostrou nossos respectivos monitores. Ele nos contou o que cada botão faz e depois começou a se afastar. Olhei em volta e todos estavam fazendo seu trabalho, exceto por Quinn. Ele continuou olhando para mim. Na verdade, agora que penso nisso, acho que ele nunca parou de me olhar. Eu me senti muito desconfortável e tentei ignorá-lo e olhei para meu monitor. Não havia nada além de estrelas e planetas distantes. Era bem pacífico, honestamente. Depois de algumas horas, ouvimos o Dr. Popwitz falar por meio de um palestrante. Todos podem ir para casa. Voltem amanhã às 18 horas. Eu gemi em descanso, me levantei e saí da sala. Eu chequei meu telefone e era 1 da manhã. Eu estava ficando muito cansado, então comecei meu caminho de volta para meu dormitório. Quando eu estava saindo, vi Quinn me encarando de novo. Fiquei irritado e perguntei por que ele não parava de olhar para mim. Ele não respondeu. Ele apenas continuou olhando. Por um segundo, eu podia jurar que seus olhos mudaram de cor. Eu me cansei e saí do prédio. Nada aconteceu no segundo dia, mas foi o dia quando... Aconteceu mesmo que ainda me lembro da data e hora exatas. 30 de novembro, às 23 horas e 21 minutos. Eu estava olhando para meu monitor quando de repente um barulho estranho começou. Parecia ser uma interferência. Todos olhamos em volta e percebemos que o rádio estava ligado. Parece que capturou algum tipo de transmissão. Meus olhos se arregalaram e corri para o interfone e disse ao doutor que achamos que encontramos algo. Em meros segundos, ele entrou na sala e expliquei o que aconteceu. Ele correu para o rádio e começou a dizer freneticamente: "Olá, tem alguém aí?" Depois de algumas tentativas, alguém ou algo falou: "Por que você nos contactou?" A voz era profunda e perturbadora. Eu não quero fazer mal. Meu nome é Dr. Popwitz. Eu sou do planeta Terra. Queríamos provar que não estávamos sozinhos no universo." O doutor parecia muito animado. Não pude acreditar que realmente fizemos contato com outra vida. Tudo que eu pensava era mentira. Eu me sentia excitado e com medo. "Terra, aquele planetazinho asqueroso", a voz respondeu. "Sim, por tantos anos eu esperei por este momento. Por favor, podemos ver como você é?" O doutor estava em estado de pura felicidade. Após alguns segundos de silêncio, os monitores escureceram. Ligaram logo depois e...
foi quando os vimos. Olhamos com medo quando vimos os rostos dos seres com os quais fizemos contato. Eles tinham corpos longos e esguios, e suas cabeças eram anormalmente redondas e lisas. Seus olhos eram de um tom profundo de vermelho. Era quase hipnotizante. Eles não tinham boca e ainda assim podiam falar. A pele deles era como azul bebê e eles tinham garras no lugar das mãos. Senti um aperto no estômago e comecei a me questionar se fazer contato com essas criaturas era certo. Eu olhei para os outros e todos eles compartilhavam o mesmo olhar que eu, exceto pelo Dr. Popwitz e Quinn. Eles tinham um olhar de empolgação como se fosse o que eles queriam. O doutor começou a rir como um louco e então se vira para nós. Todo meu trabalho valeu a pena. Todos me chamavam de louco, aqueles idiotas. Agora eu provei que não estamos sozinhos. Ele mal conseguia conter sua alegria. De repente, o prédio começou a tremer e a criatura disse: sua curiosidade será sua ruína. Um portal no telhado começou a se abrir e logo depois, uma daquelas coisas caiu no chão. Ele se ergueu sobre todos nós e apenas ficou olhando. A expressão de Popwitz passou de alegria a puro medo em um instante. O que você quer dizer? Ele perguntou. A criatura se virou para ele. Então ela pegou o doutor sem realmente tocá-lo. O que você está fazendo? Ponha-me no chão! Ele exigiu, mas a criatura não quis ouvir. Todos nós assistimos quando a criatura bateu o doutor na parede repetidas e repetidas vezes com uma força incrível. Tudo que podíamos ouvir era o som de ossos sendo esmagados e a parede de gesso quebrando. Ele finalmente joga o médico nos monitores. Todos eles estalaram e o vidro voa por toda a parte. Todos engasgamos com a cena e comecei a tremer. Tentei correr, mas meu corpo estava congelado. Era como se aquele monstro tivesse nos impedindo de correr. O ser olhou para Quinn e caminhou até ele. Ele ainda tinha um sorriso no rosto e finalmente falou: já era a hora. Sua voz tem um eco e seu corpo começou a se transformar em sua verdadeira forma. Você não acreditaria quanto tempo estou aqui, Quinn disse enquanto olhava para todos nós. O bom doutor finalmente conseguiu provar o que queria. Uma pena que ele não viverá para contá-la. E nenhum de vocês. Cada fibra do meu ser queria correr. Eu olhei para Lily e Alex. Eles estavam petrificados. Lily começou a soluçar e Alex disse: seus desgraçados, por que estão fazendo isso? Quinn olhou para ele e explicou: realmente é simples. Caí aqui há 5 anos e precisava voltar. Porém, meu transmissor estava quebrado. Então não tive como voltar ou entrar em contato com meu povo. Então peguei o corpo de um humano e vaguei por este planeta lamentável. Até que finalmente encontrei o agora falecido doutor. Ele estava obcecado em encontrar vida extraterrestre. Então o enganei para fazer tudo isso. E ele sobreviveu até onde foi útil. Eu não deixo pontas soltas. Alex cerrou o punho e queria atacar Quinn e o outro ser. Ele correu em direção a eles. Mas antes que pudesse colocar um dedo em um deles, eles o agarraram e começaram a rasgá-lo lentamente. Lily começou a gritar e saiu correndo da sala. Eu a segui. Tudo o que ouvimos foram sons de gritos e carne sendo dilacerada. As luzes se apagaram e ficamos na escuridão total. Lily estava em pânico e eu tentei acalmá-la. Aquelas coisas, elas mataram sem pensar duas vezes. Lily estava prestes a hiperventilar e eu não podia culpá-la. Eu estava tentando controlar meu medo, mas estava ficando mais difícil a cada segundo. Olhei por cima de ombro de Lily e vi dois pares de olhos vermelhos. Oh Deus, Lily, precisamos correr. Agora! Eu disse a ela enquanto agarrava sua mão e a puxava comigo. Eu não sabia para onde estava indo, mas estava em modo de pura sobrevivência. Apenas corremos e corremos no que parecia ser um labirinto interminável de corredores extensos.
mas cada segundo que corria, mais perto essas coisas pareciam de mim. Depois do que pareceu uma eternidade, vi uma luz de elevador. Disse a Lily para me seguir e corremos para o elevador e apertamos o botão mais rápido que pudemos. Vamos, vamos, se apresse! Eu estava respirando pesadamente e Lily também. O elevador finalmente chegou e nós entramos correndo. No entanto, quando a porta estava prestes a fechar, uma das criaturas agarrou Lily e a puxou para fora. Tudo que ouvi foi ela gritar quando as portas se fechou e me levou para o primeiro andar. Tentei me acalmar, mas não consegui. Pensei que ia morrer aqui, que eles já estariam no primeiro andar à minha espera. O elevador apitou e a porta se abriu lentamente. Fiquei feliz em ver a placa de saída acima da porta da frente. Corri o mais rápido que pude para a saída e com todas as minhas forças bati a porta e caí no chão. Nem estava pensando, só corri e corri, até deixei a bicicleta para trás. De alguma forma, consegui escapar dali. Mas fui o único sobrevivente. Depois do que pareceu uma eternidade, finalmente cheguei ao meu dormitório. Assim que abri a porta, desmaiei e não acordei por várias horas. Quando acordei, estava na enfermaria. Cody e Yuri estavam ao meu lado e nunca me senti tão feliz em vê-los. Eles me perguntaram o que aconteceu e eu disse a eles o que aconteceu. Sobre Popowitz, as criaturas, Lily e Alex. Eles acharam que eu estava louco, mas eu disse que estava falando a verdade e que até mostraria. Depois que melhorasse, disse que mostraria a Zona 4. Entramos no carro do Yuri e dirigimos até lá. O que eu vi, no entanto, me chocou. O prédio havia sumido. Não havia vestígios dele. Apenas árvores. Eles perguntaram se eu tinha a localização correta e eu disse que eu sei que é aqui que é a Zona 4. Mas é como se nunca houvesse nada lá. Yuri me disse que devo ter apenas imaginado ou algo assim, então voltamos para minha faculdade. Ninguém acreditou em mim, mas eu sei o que eu vi. Semanas se passaram e eu ainda tinha pesadelos com o que aconteceu. Eu ainda podia ver os rostos daquelas coisas. Eu ainda podia ouvir os gritos. Eu até os ouvia me provocando. Suas vozes ecoavam em minha mente. Eu senti que estava prestes a enlouquecer. Finalmente tive o suficiente e queria apenas me afastar de tudo. Então decidi largar a faculdade e apenas me mudar. E surpreendentemente funcionou. Eu não tinha mais pesadelos nem nada. Eu nem mesmo ouvia suas vozes. Até alguns dias atrás. Mencionei anteriormente que estou escrevendo isso porque sinto que não tenho muito tempo até que eles me encontrem. Bem, eles me encontraram. Comecei a ouvir as vozes novamente e vi flashes de mim morrendo de várias maneiras horríveis. Eu deveria saber que não haveria escapatória. Mesmo enquanto digito isso, posso ouvir suas vozes ecoando na minha cabeça. Acredite ou não, não importa mais. Nos encontraremos em breve, Virgil. Olhe, olhe para mim, mamãe. Eu estou ouvindo a música do universo. Leonard, de 3 anos, dançava no vídeo que passava na televisão. Embora nenhum som além de nossos parentes conversando ao fundo fosse audível. Nosso antigo rádio estava à vista, mas nenhuma música vinha dele. Leonard estava usando meu tutu de balé e nossas tias riam muito. Mamãe e eu vimos os vídeos de infância repetidas vezes desde que ele se foi, mas foi a primeira vez que ouvi algo diferente. Um sussurro, a princípio, mas depois não havia dúvida de que havia uma melodia. Era uma melodia diferente de tudo que eu já tinha ouvido antes e assustadoramente lenda. Eu ri amargamente, somente depois que meu irmão se foi, que o som do cosmos se revelou para mim. Leonard era meu irmão gêmeo, minha outra metade em um sentido que nenhum parceiro romântico pode esperar ser. Eu ouvia seus pensamentos às vezes, principalmente quando ele estava com medo ou precisava da minha ajuda, o que aconteceu muito antes dele desaparecer.
Enquanto crescia, ele tinha uma mente infinitamente curiosa, enquanto eu não era mais do que uma praticante de leitura. Mas adorei ouvi-lo falar com paixão e eloquência, mesmo desde muito jovem, sobre qualquer coisa que lhe estivesse interessado, principalmente sobre a tal rádio fantasma. Mesmo antes daquele vídeo, quando tínhamos 3 anos, Leonard tinha o hábito de passar o dia ao lado de um rádio antigo. Nossos pais trabalhavam muito e nossa avó, que morava conosco, era com quem passávamos maior parte do tempo. O rádio era dela e foi ela que nos ensinou a mudar as estações. Ela estava mais do que feliz em nos receber por horas com algo tão simples e que parecia seguro o suficiente para ela. A vovó sempre nos elogiava por sermos crianças fáceis de lidar e bem comportadas. Eu gostava do rádio porque nunca se sabia o que vinha a seguir. Se seria uma música legal, contos, o comercial de alguma loja local ou apenas alguém falando. No entanto, eu raramente ouvia a música. Quase sempre ouvíamos o vazio. O vazio era como meu irmão e eu chamávamos uma frequência específica que continha nenhuma estação. Mas embora eu não ouvisse nada além de um ruído branco, os ouvidos de Leonard conseguiam captar outra coisa. Algo grandioso e glorioso, Leonard dizia. Mesmo quando Leonard ficou mais velho, ele ficava realmente quieto por horas ao lado do rádio e, muitas vezes, haviam lágrimas em seus olhos porque, segundo ele, o som era muito bonito. Eu queria tanto ouvir isso. Queria ser igual a meu irmão. Então menti para ele, fingindo que também podia ouvir a música da Rádio Fantasma. Eu até acrescentei algumas lágrimas aqui e ali para que ele acreditasse em mim. Eu queria compartilhar esse vínculo com ele. Eu só queria que fôssemos iguais. Eu nunca quis que ele se sacrificasse por mim. Quando você começou a ouvir a Rádio Fantasma? Perguntei uma vez quando tínhamos 13 anos. Éramos provavelmente os únicos adolescentes que não se incomodavam de dividir um quarto. Os gêmeos geralmente são muito próximos, mas eu realmente gostava da companhia de Leonard muito mais do que a dos meus amigos ou de qualquer outra pessoa. Eu apenas passei a escutar. Éramos tão pequenos, mas me lembro muito bem. Vovó estava mudando de estação e algo começou a chamar a minha atenção. Uma música muito bonita. Tenho ouvido muita música boa ultimamente, mas nada se comparava àquilo. As músicas da Terra são tão chatas comparadas às da Rádio Fantasma. Respondeu ele com um sorriso sonhador, eloquente como sempre. E você? Ah, o mesmo, mas acho que foi meses depois. Eu menti. No começo, eu só ouvia a estática. O que era tecnicamente verdade. Exceto que, no começo, ainda era hoje. Nos primeiros anos, o som estava um pouco borrado e, se eu tentasse me concentrar nele, se tentasse ouvir as palavras, ele voltaria a ficar estático. Mas então percebi que aquelas eram as palavras que não conhecia. Era outro idioma. Então pesquisei praticamente todos os idiomas para ouvir as palavras e nenhum idioma no mundo soava parecido. Ele explicou. Lembro-me de passar horas no computador com ele, ouvindo várias pessoas conversando. Então, é por isso que fizemos aquilo? Achei que você queria aprender russo, chinês, inglês e hindi de uma vez só. Foi só depois de perceber que não era deste mundo que comecei a ouvir tudo com mais clareza. E agora, se realmente me concentrar, quase posso entendê-los. Acho que estou aprendendo, independentemente de qualquer língua que seja. Isso é tão legal, Léo. Pra ser sincera, o som ainda está um pouco borrado pra mim. Pelo menos era uma mentira pequena. Não uma grande mentira da qual fosse me envergonhar. Não se preocupe, Lizzie. É muito difícil mesmo no começo. Leonard disse com um tom de compreensão. Agora, ele parecia realmente animado para me ajudar. Ok. Eu vou ligar o rádio e quero que você se concentre em seu terceiro olho. Na minha bunda? Eu perguntei, horrorizada. Leonard riu. Não, idiota. Entre seus dois olhos. Em sua testa. É o olho da alma. Você não sabia?
Leonard sempre foi o professor da maneira mais amável possível, sem ser paternalista ou rude. Meu irmão nunca foi indelicado comigo, não importa o quão estúpida ou chata eu possa ter sido. Nunca brigamos e quase não tínhamos indiferenças. Ele foi a melhor pessoa que já conheci. Com o passar dos anos, não mudou muita coisa. Nossos pais nunca estavam por perto, mas quando vovó faleceu, tínhamos idade suficiente para cuidar de nós mesmos. Sempre fomos melhores amigos um para o outro. Nós dois tínhamos acabado de fazer 17 anos quando Leonard teve a ideia mais brilhante e perigosa de sua vida. Ele enviaria sinais de rádio de volta para qualquer lugar de onde a rádio fantasma viesse. No espaço sideral, ele tinha certeza de que vinha de lá. Mas como você sabe que é do espaço? E se for, eles estão muito longe, certo? Pelo que sabemos, eles levarão 1 bilhão de anos até nos ouvir. Sim, as pessoas já tentaram enviar mensagens para o espaço antes, mas usaram código Morse ou músicas. Os cientistas não sabem a língua desses seres, então vale a pena tentar. Não sabemos se eles têm tecnologias que podem capturar as ondas instantaneamente, apesar de estarem a 1 bilhão de anos-luz de distância. Talvez eles possam se teletransportar. Seu rosto estava tão brilhante quando ele disse isso. Acho que no fundo, Leonard sempre sentiu como se não fizesse parte da Terra. Nós dois sabíamos que a única razão pela qual ele nunca foi intimidado na escola era porque eu era popular o suficiente para protegê-lo. Mas ele nunca teve outros amigos além de mim. As outras crianças pareciam perder o interesse nele rapidamente depois de ouvir seus monólogos apaixonados sobre alienígenas, espaço e estrelas. Nossa conexão gêmea era usada principalmente para enviar sinais de socorro quando ele se sentia desconfortável perto de outras pessoas. E eu sempre ia resgatá-lo. Tenho orgulho de dizer que nunca abandonei meu irmão sempre que soube que ele precisava de mim. Pelo menos um tipo de culpa que não vou levar para o túmulo. Lamento não estar tão presente ultimamente, eu disse. Eu estava trabalhando meio período e principalmente usando meu tempo livre para sair com meus amigos e namorado. Leonard trabalhava em casa consertando computadores e passava a maior parte do tempo sozinho com o rádio. Está tudo bem, Liz. Não somos exatamente a mesma pessoa. Mas somos as duas faces da mesma moeda, eu respondi. Ele deu um sorriso perplexo. Depois que conversamos sobre isso, Leonard passou meses estudando tudo o que poderia encontrar sobre rajadas rápidas de rádio e como transmitir para o espaço. Quando ele ficou pronto, nós dois invadimos uma estação de rádio desativada para usar o equipamento. Pensei em construirmos nossa própria estação, mas exigiria muito tempo e dinheiro, e agradeço termos sido tão delinquentes. Nós rimos. Foi minha ideia usar o transmissor mais profissional que pudéssemos ter em nossas mãos, mesmo que isso significasse usar um método um pouco dissimulado. O que você vai dizer a eles? Eu perguntei enquanto Leonard se preparava para transmitir. Que eu posso os ouvir? E perguntar também se eles precisam de alguma coisa. Eu nunca disse nada na língua deles antes, então não estou muito confiante. Como não? Você os tem ouvido durante toda a sua vida? Você pode entender o que eles dizem há pelo menos 5 anos? Você é bom nisso. Diga tudo o que você quiser dizer. Sim. Acho que você está certa. E sobre o que são as canções deles? A maioria é sobre algum tipo de utopia. Um lugar onde ninguém pode ser tocado pela escuridão e todos os seres podem ser felizes. É difícil dizer mais do que isso porque entendo mais com minha mente e alma do que com meus ouvidos. Bem, então não se esqueça de dizer a eles que você gosta disso. Leonard então parecia perdido em pensamentos, provavelmente encontrando as palavras para falar com seus amigos desconhecidos. Ele então começou a transmissão. A transmissão não durou mais do que 40 segundos. As palavras que ele disse... Minha cabeça parece explodir toda vez que tento me lembrar delas. Eram ásperas e sobrenaturais, e a única coisa que consigo me lembrar claramente é pensar que pareciam maldições antigas e nenhuma boca humana deveria pronunciar tais coisas. Parecia mais sinistro do que posso descrever.
especialmente porque, quando meu irmão terminou sua transmissão, ele desmaiou. Eu nunca vou saber se ele realmente disse todas as palavras que pretendia ou se algo o parou no meio da frase. Depois de 10 minutos desmaiado, ficou claro que não era um simples desmaio e que meu irmão não acordaria tão facilmente. Carregá-lo de volta para o carro foi, fisicamente, a coisa mais difícil que já fiz. Mentalmente, havia muito mais por vir. Passei a noite inteira no pronto-socorro, primeiro sozinha, depois com os meus pais. Repeti mentalmente a história plausível que ia lhes contar, mas, como sempre, eles nunca perguntaram. Quando criança, eu pensava que eles estavam apenas ocupados, mas naquele momento percebi que eles não estavam absolutamente interessados em nós. Mais do que nunca, Leonard e eu só tínhamos um ao outro. Após cerca de 4 horas, uma enfermeira veio até nós e explicou que Leonard não tinha nada sério, mas ele não conseguia falar. Não é incomum perder temporariamente a fala após passar por uma experiência traumática. Foi esse o caso do seu irmão? Acho que não. Então, temo que teremos investigar com outros exames. Meus pais me deram um olhar de que não poderíamos pagar por isso, o que fez meu coração saltar por um instante. Meu irmão é tímido, muito tímido. Às vezes ele simplesmente não fala com as outras pessoas além de mim. Posso vê-lo, por favor? Ela me levou ao quarto de Leonard. Apesar de estar pálido e com uma expressão de medo no rosto, Leonard parecia normal. Sem ferimentos, pelo menos. Lamento ter feito a gente ir pra lá. Eu choraminguei. Eu me senti culpada pra caralho. Ele gesticulou, parecendo me dizer pra não me preocupar. Você pode falar? Ele balançou a cabeça negativamente. Depois imitou a escrita com uma caneta. Você pode escrever no meu telefone. Ele balançou a cabeça negativamente novamente. Tive que pedir um papel e caneta a uma enfermeira. Leonard escreveu que os dispositivos não são seguros. O que aconteceu? Seguro para o quê? Algo ruim me ouviu transmitindo. Agora ele pode me entender. Algo ruim? Como espiões? Você está conectado ou algo assim? Algo pior. Um ser escuro. Como você consegue escrever então? Ele pode me ouvir? Ele pode ouvir e cheirar, mas não pode ver. Eu não acho que ele pode me ouvir até que eu fale a língua deles. Como você sabe? Como você evitará ser cheirado por ele então? Eu posso entender isso porque ele entrou na minha mente, então eu entrei na mente dele também. Eu não sei como. Acho que é só uma questão de tempo agora. Esta foi a última vez que falei com meu irmão. Minha mãe entrou na sala. Vamos, seu irmão precisa descansar. Você pode falar com ele amanhã. Meus pais insistiram que nós três fôssemos imediatamente para casa dormir e prometeram que me deixariam no hospital logo de manhã. Eu não queria. Eu queria ficar ao seu lado. Leonard estava com medo. Eu não me importava se era apenas algum efeito colateral estranho do remédio. Eu queria estar lá para meu irmão. Além disso, eu estava meio convencida de que o que ele disse era real. Lembro-me do medo primitivo que senti quando ele disse aquelas palavras sinistras que não consigo entender por nada. Eu me senti observada, examinada, invadida. Não parei de me sentir assim desde então. Não descansei naquela noite. Eu sentia que meu irmão estava me chamando, pedindo minha ajuda, mas meu corpo estava paralisado e preso à cama. Eu queria dirigir de volta para o hospital, mas alguma força maior do que a vida parecia estar ativamente me impedindo de fazer isso. Eu também estava com medo. Como eletricidade, o medo havia vazado dele para mim. Leonard desapareceu no hospital nas meras 5 horas que estive longe dele. As enfermeiras estavam todas nervosas e a polícia já estava lá quando chegamos. Eu escapei para seu quarto vazio, sabendo que poderia haver alguma pista que ninguém além de mim poderia entender. Amassada sob o colchão em sua cama,
Encontrei suas últimas palavras escritas em uma caligrafia apressada e trêmula, e claramente dirigidas a mim. O inimigo está por toda a parte. Eu posso vê-los agora. Fios pretos, cordões pretos ao redor do corpo de todos, incluindo o seu, mas não o meu. O inimigo controla tudo e, ao aprender a língua dele, me libertei dele. Agora ele está vindo para mim. Liz, eu estou com tanto medo. Tenho consciência de todo o universo agora e não vale a pena. Eu não posso dizer muito porque você pode ouvir o som do cosmos também. Então você pode estar em perigo. Eu vou mantê-la em segurança, não importa o que aconteça. Por favor, não ouça mais a rádio fantasma. Não entenda o chamado. Ele já está perto. Me desculpe, Liz, mas seu irmão sempre foi uma aberração. Era literalmente a única coisa que meu namorado e supostos amigos tinham a me dizer. Eu os cortei da minha vida. A polícia, é claro, não encontrou nada. Eles acharam estranho que Leonard tivesse deixado sua carteira e roupas normais para trás. Ninguém escapa com uma bata de hospital, então ele claramente foi sequestrado. Mas é claro que o hospital tinha câmeras e ninguém foi visto entrando sem motivo, muito menos saindo com um adolescente. Já se passaram mais de 6 meses. Papai foi embora, seu relacionamento já rompido com nossa mãe, incapaz de suportar um golpe tão violento. Eu deveria ir para a faculdade, mas agora não tenho dinheiro nem forças para isso. E mamãe precisa de mim. A culpa de não prestar atenção em nós, de não nos amar o suficiente, a está matando. Então, é assim que ela passa seus dias, observando as poucas, mas preciosas memórias de seu filho perdido, uma devoção atrasada nascida de seu coração pesado. Ela não pode mais aguentar, então estou trabalhando em tempo integral agora para sustentar nós duas. Não tivemos notícias de papai, exceto quando nós três fomos chamados à delegacia para que eles pudessem nos mostrar quantas coisas eles não realizaram desde a última vez que estivemos lá. E mesmo assim, ele não fala conosco. Acho que mamãe não vai viver muito mais. Ela está apodrecendo por dentro. Papai não se importa. Nós duas não teremos dinheiro suficiente nem para ter esta casa daqui a alguns meses. Isso significa que não tenho mais nada a perder. Estou convencida de que não é por acaso que agora posso ouvir os sons do cosmos. É uma mensagem do meu irmão, ou ele se foi para sempre, e seu presente foi passado para o próximo da família, a irmã mais nova, nascida apenas 7 minutos depois dele. Então eu liguei o rádio. Passei meus dias ouvindo a melodia incomparavelmente doce que tomou o lugar da estática e, se me concentrar no meu terceiro olho, posso até entender as palavras vis que são sussurradas juntos à música. Eles cantam sobre como se libertar da escravidão, sobre lutar contra as trevas e sobre desistir de tudo para encontrar uma última esperança lá fora, muito, muito distante. Às vezes, eles dizem: Lizzie, volte para casa. Eu sei que pode ser uma armadilha do inimigo. Eu sei que Leonard me disse para nunca ouvir a rádio fantasma novamente, para ignorar seus chamados. Mas não tenho nada a perder e tudo a ganhar se transmitir uma mensagem para o espaço e tudo que estiver lá vier me resgatar, principalmente se estiverem com meu irmão. Nascemos com 7 minutos de intervalo. É justo e quase poético que seu dom passe para mim com um intervalo de 7 meses. Minhas mãos tremem enquanto escrevo isso. Tenho pavor de falar em voz alta esta língua maldita que tirou meu irmão de mim, e temo o próprio medo que sentirei quando me libertar das cordas. Mas Leonard precisa de mim, e eu preciso dele. Estou convencida de que vale a pena morrer tentando, ou pior. Me desculpe por não ter dito nada antes, mas sei que você não acreditará em mim. É 2 de novembro de 2020 e estou invadindo a estação de rádio novamente esta noite. Se ninguém mais ouvir falar de mim, saiba que estou em uma estrela distante com bons amigos ou em um sofrimento eterno da qual não posso ser resgatada. Sinceramente, Elizabeth, Lizzie,
Thomas. O departamento de polícia de Williamsville, Louisiana, encontrou esta carta em 16 de novembro, depois que seus vizinhos relataram um cheiro terrível vindo da casa dos Thomas. A senhora Thomas parece ter se enforcado na sala de estar. Foi suicídio ou assassinato de seu ex-marido? O caso ainda está sob investigação. A senhora Thomas era mãe de dois gêmeos de 17 anos. Leonard, que havia desaparecido misteriosamente do hospital meses antes, e Lizzie, que não estava em nenhum lugar. Nenhum deles foi localizado até esta data. No entanto, um dia após a data da carta de Lizzie, os cientistas foram capazes de rastrear uma fonte de sinal de rádio espacial pela primeira vez. O que será que eles dizem? Você provavelmente já viu os youtubers jogando ou algum meme no feed das mídias sociais. Resumindo, Among Us é o jogo de Survivor multiplayer online onde até 10 jogadores são aleatoriamente designados para serem membros da tripulação ou impostores. O objetivo depende de qual lado do jogo você está. Como tripulante, você realiza tarefas para salvar seus companheiros e impedir os impostores. Enquanto o impostor vai sabotar a nave e matar o máximo de membros da tripulação o mais discretamente possível. Tão simples quanto parece, o jogo é altamente viciante e recentemente ganhou popularidade no YouTube e na comunidade Twitch devido à quarentena da pandemia. Espero que graças à sua popularidade eu possa divulgar o que o jogo realmente é. Porque embora a breve simulação seja uma diversão inofensiva, o que eu e outros 5 membros astronautas enfrentamos não foi. Por mais impossível que pareça, essa é a minha história. 2016. Fomos informados que ficaríamos na estação espacial por aproximadamente 2 semanas, sem mais nem menos. Jansen recebeu suprimentos e pediu para estocar no armazém do voo. Jansen e Angelo eram responsáveis pela manutenção e engenharia. Colleen, a única mulher do grupo, realizava o trabalho de registros médicos, enquanto Hans, eu e Jonas éramos responsáveis pela navegação e comunicações. Treinei toda a minha vida para uma oportunidade como essa. Então, nem preciso dizer que estava mais do que animado para viajar para mais perto das estrelas. Eu não conhecia nenhum dos outros tripulantes antes daquele dia e realmente não prestei muita atenção em nenhum deles, para ser honesto. Estávamos todos aqui por motivos diferentes e isso não me preocupava desde que fizéssemos nosso trabalho. O lançamento e a chegada à estação não foram nada especiais. Nos reunimos com a antiga tripulação e começamos a repassar as tarefas que teríamos durante toda a missão. O cometa HP456 está chegando para cruzar o limiar em aproximadamente 3 dias. Nossa principal preocupação é documentar e recuperar o máximo de dados possíveis, pois ainda não estão classificados. Explicou Jansen. Ele se autonomeou comandante com base em seus anos de experiência, e nenhum de nós se opôs. Depois que a velha tripulação foi embora, começamos a documentar todos os suprimentos que ainda estavam a bordo para ter certeza de que correspondia ao registro. Juntei-me a Hans e Jansen perto da administração para verificar os registros e instrumentos. Foi aqui que percebemos nossa primeira discrepância. Por acaso alguém já acessou os registros antes? Jansen perguntou enquanto revisava tudo. Não que eu saiba. Por quê? Eu perguntei, olhando para sua tela. Todo o banco de dados estava em branco. Isso é normal? Mas eu honestamente não sabia. Hans apenas deu os ombros, não sendo muito capaz de falar muito bem inglês. Se a missão dele já foi classificada, é normal sim. Uma voz interrompeu da porta de entrada. Colleen estava nos ouvindo. Acho que devemos programar o sistema para fazer o mesmo por nós assim que voltarmos para casa. Decidiu Jansen, pensando um pouco nisso.
Me incomoda pensar que poderíamos facilmente ter caído em uma armadilha. Mas isso é o que acontece quando as pessoas aprendem a confiar uma nas outras. Mais tarde, naquele mesmo dia, Jonas e Jensen estavam se preparando para a primeira tarefa de manutenção pesada do lado de fora da estação. O uso de trajes é limitado, então precisamos nos mover rápido e sermos eficientes. Jonas me disse enquanto eu ativava as câmeras externas. Era meu trabalho observar os dois enquanto eles cruzavam a câmara de descompressão para os três painéis soltos. O trabalho não deveria levar mais do que 45 minutos, de acordo com os cálculos de Jensen, e apenas forneceria alguma mensagem de erro após os 13%. Apesar dos riscos, os dois homens vestiram os trajes e deixaram a relativa segurança da estação sem alarde. Assisti-los cruzar o vazio do espaço me lembrou dos filmes antigos, do jeito que os personagens pulavam em alguns segundos. Fiz uma nota mental para adicionar as câmeras à lista de manutenção enquanto eu ativava o comunicador e instruía os dois a se moverem para o leste em direção aos painéis. A estática foi a única resposta que recebi, mas pelo menos confirmou que eles estavam me ouvindo. Parece que eles deixaram esse lugar um lixo, disse uma voz à minha direita. Ângelo sentou-se ao meu lado e soltou um suspiro antes de comentar. Mas é isso que ganhamos por ser da equipe de limpeza. Lembro-me que ia fazer uma piada mal-humorada, mas então, uma explosão de barulho nos monitores chamou minha atenção. A tela estava piscando, dando tela preta, enquanto eu pedia para que Jensen ou Jonas me respondessem. Está... vazamento... solicitando... ar... prepare a... A resposta veio em momentos esporádicos. Abra o escudo de ar, alguma coisa deu errado. Colley nos ordenou pelo interfone. A tela das câmeras ficou completamente estática depois disso, enquanto lutávamos para ajudar os dois a voltar para dentro. Ângelo correu primeiro até a porta, pressionando rapidamente a sequência correta e recuando para permitir a pressurização. O resto de nós assistiu Ângelo entrar na próxima câmara para ajudar os dois homens dentro da estação. Todos prendendo a respiração, quando percebemos que ele estava voltando sozinho. Tudo o que restou do outro astronauta foi a corda pendurada que havia sido rompida, levando seu corpo em órbita para o espaço. Uma vez lá dentro, o sobrevivente tirou o capacete e se revelou. Era Jensen. A pressão naquele cano quase acabou com nós dois. Descanse em paz, John. Ele exclamou enquanto mostrava as marcas ao lado esquerdo do traje onde o oxigênio havia explodido, deixando uma bagunça derretida. Deixe-me dar uma olhada em você. Venha comigo. Sugeriu Colley. Os outros ajudaram a levar Jensen em direção à enfermaria da estação. Eu estava me concentrando no cordão de suspensão e me perguntando por que a quebra parecia ter sido cortada precisamente e não rompida. Depois de confirmar que Jensen não havia sofrido ferimentos graves, Colley recomendou que preparássemos uma refeição e também fizemos uma breve oração em nome de Jonas. Embora nenhum de nós realmente conhecesse, parecia a coisa mais apropriada a se fazer. Então, Ângelo e eu preparamos uma pequena refeição e nos reunimos na cafeteria cerca de meia hora depois. Mesmo em meio à baixa gravidade, Colley conseguiu fazer um brinde ao nosso ex-colega falecido e comentou: este incidente só nos mostra como todos nós precisamos ser diligentes. Nenhum de nós está a salvo dos erros que cometemos ou qualquer outra coisa que possa estar em mau funcionamento a bordo dessa estação. Precisamos cuidar um do outro como uma família. Foi um bom aviso. O resto de nós comemorou e bebeu, usando a sala pressurizada para tirar nossos trajes e desfrutar da refeição. A torta de carne inglês, um clássico que eu nunca gostei muito, era a comida que Hans não perdeu tempo para preparar, cantando animadamente em sua própria língua enquanto comia. Isso parece bom. Vou experimentar um pouco disso, disse Jensen com uma risada enquanto arrancava um pouco do assado. Ele estava no meio do caminho para mastigar quando Colley agarrou sua mão. Então percebemos que Hans não estava se agitando por causa da canção. Era porque ele estava sufocando. Puta merda! Disse Colley enquanto contornava a sala para verificar suas vias respiratórias.
Me passe aquela seringa, rápido! Ela me ordenou. Eu estava observando enquanto os olhos de Han saltavam para fora lentamente de sua cabeça e seu rosto começou a inchar. Seria uma questão de segundos para que ele perdesse todo o oxigênio e quem sabe o que a pressurização faria. Obedeci e passei a agulha para ela e observei enquanto ela segurava o homem que lutava por sua vida. Ela insistia para que ele permanecesse calmo. Mais fácil falar do que fazer, visto que ele sabia o que estava acontecendo com ele. Usando a agulha, ela bateu a ponta afiada em seu pulmão para tentar abrir caminho alternativo para o ar entrar, mas o resto de nós poderia dizer que era tarde demais. Ela estava apenas atrasando o inevitável. Os suspiros de Hans eram o único som na sala, exceto pelos gritos de Colin para que ele continuasse vivo. Foi apenas uma tentativa vazia. Momentos depois, a sala ficou em silêncio novamente e todos nós estávamos nos sentindo muito desconfortáveis. Essa merda de comida está envenenada! Percebeu Jansen. Nenhum de nós reconheceu, mas sabíamos que ele estava certo. Alguém na equipe estava tentando matar os outros. Naquela noite, fiz o possível para dormir um pouco, apesar da tensão que permanecia entre a equipe. Fazia apenas um dia e dois de nós já havia morrido. E é claro que eu sabia que o mesmo pânico que eu sentia provavelmente estava invadindo o coração dos outros. Em nossa missão, havia um impostor. Eu observei minha porta enquanto fingia dormir, meio preocupado que fosse o próximo. E, por algum motivo, no meio da noite, ouvi um barulho no corredor e fui investigar. As luzes estavam fracas, mas pude distinguir o cabelo ruivo característico de Colin enquanto eu a seguia lentamente em direção à parte traseira da estação. Seria ela que estava tentando eliminar os membros restantes da tripulação? Fazia sentido dada sua experiência em medicina. Mas qual o propósito? Eu mantive minha própria ferramenta em minha mão quando entrei no armazém preparado para o pior. Em vez disso, fiquei surpreso ao descobrir que Colin e Angelo estavam lá esperando por mim. Feche a porta, Colin ordenou. Nós nos amontoamos perto da despensa de lixo e eu disse: Você pretendia que eu a seguisse? Há um impostor entre nós, disse a doutora com franqueza. Angelo balançou a cabeça severamente e eu sabia que os dois estavam pensando. Jansen, eu sussurrei. Pode ter sido uma coincidência que o acidente aconteceu enquanto ele estava com o Jonas. Mas o envenenamento da comida não tem como. Ele é o único com acesso à despensa. Ela respondeu com firmeza. Com as comunicações superficiais, estamos praticamente por conta própria aqui, comentou o Ângelo. Mas duas semanas era uma sentença de morte garantida, eu percebi. O que você sugere? Eu perguntei. Era óbvio que não precisávamos debater o assunto. Achei que um interrogatório permitiria que Jansen confessasse e então poderíamos mantê-lo amarrado e preso. Mas nossa médica tinha outros planos. Precisamos eliminá-lo antes que ele machuque o resto de nós. Ela decidiu. A sala ficou em silêncio. Você quer dizer matá-lo? Eu percebi severamente. Você quer acabar como Jonas ou Hans? Ela perguntou. Eu não tinha argumentos para isso. Então, em vez disso, concordamos que agora era a hora de agir. Não consigo descrever corretamente a sensação que você tem quando percebe que precisa matar uma pessoa, mesmo que ela seja uma inimiga. Isso fez meu estômago embrulhar. Honestamente, eu não tinha certeza se conseguia fazer isso. Mas Colin insistiu que precisávamos nos manter como uma unidade, para evitar que Jansen causasse mais danos. Andamos juntos e silenciosamente pela estação até seus aposentos. Imaginei que os outros também estavam pensando no que estava prestes a acontecer, mas nenhum de nós estava realmente pronto. Colin entrou primeiro, movendo-se para o lado esquerdo da forma adormecida de Jansen enquanto gesticulava para que Angelo pegasse sua faca. As mãos do homem tremiam. Eu brevemente me perguntei com que Jansen poderia estar sonhando. Eu esperava que fosse algo bom em comparação com a morte violenta que ele enfrentou.
Eu rapidamente segurei seus braços e Colin segurou suas pernas. Jensen só teve tempo de acordar e gritar. Angelo o estrangulou e passou a faca profundamente contra seu pescoço. Por uma fração de segundo, tive certeza que Jensen não era o responsável por estar sabotando essas coisas. Quando a lâmina cruzou a artéria principal, esperei ver a raiva ou o ressentimento em seus olhos. Mas tudo que eu vi foi o medo. Ele sufocou em seu próprio sangue enquanto suas pernas e braços ficaram moles. Assim que seu corpo foi confirmado morto por Colin, atiramos seu corpo para fora da câmara de descompressão e avaliamos o que havia sobrado. Precisamos ver se podemos consertar esses sistemas para que possamos entrar em contato com o QG. Ela instruiu. Não ia ser um trabalho fácil, mas agora que o impostor já se foi, pensei que teríamos um mar de rosas. Em retrospecto, nunca deveria ter acreditado que estávamos seguros ou que Jensen trabalhava sozinho. Na semana seguinte, assumi uma rotina e baixei a guarda. Nunca me ocorreu que Colin ou Angelo também pudessem ser uma ameaça. Mas após 10 dias de missão, tornou-se óbvio que algo estava errado. Você desligou as câmeras na noite passada? Eu perguntei enquanto verificava os sistemas. Eles não tinham agido de forma estranha desde que Jensen partiu. E agora, de repente, eu não conseguia ver o lado leste da estação. Isso me deixou inquieto novamente. Eu estava dormindo, então isso é duvidoso, comentou Colin enquanto verificava por ela mesma. Essa maldita estação precisa ser inteiramente revisada, ela murmurou. Nossa tarefa naquele dia foi a despressurização da ala oeste. Insisti que todos fossem juntos. Quando começamos a vedar a primeira câmara, Angelo percebeu minha inquietação e comentou sobre isso. Ei, está tudo bem? Continuei andando. Insisti enquanto repassava pela minha cabeça os eventos que levaram à morte de Jensen. Pequenos detalhes de como isso ocorreu passou pelo meu subconsciente. Como Colin estava convenientemente no centro do comando quando as câmeras foram desligadas antes. Como ela sabia que a comida era venenosa. Mas Jensen estava prestes a comer também. Por que ele faria isso se soubesse que a torta estava envenenada? Quando Colin abordou você pela primeira vez sobre o impostor, ela explicou como sabia que era Jensen? Eu perguntei a ele enquanto corríamos para a próxima sala. A médica não estava muito atrás de nós. Era agora ou nunca. Ela me disse que percebeu que o cordão de oxigênio do Jonas havia sido rompido e foi assim que ela soube. Por quê? Imediatamente fechei a câmera para Colin e murmurei. Matamos a pessoa errada. Quando a médica chegou à porta trancada, seus olhos se arregalaram de medo e tentou gritar para chamar nossa atenção. Angelo parecia em pânico enquanto eu lutava para explicar o que eu sabia. Ela é a única pessoa que parece estar um passo à frente do resto de nós, como se ela soubesse o tempo todo o que esperar. Você pode chamar isso de apenas coincidência? Eu perguntei. Você está sendo paranoico. O alarme gritando dizia que demoraria menos de 1 minuto para a câmara que Colin estava trancada ficasse sem oxigênio e decidi testar a teoria verificando os dados novamente. Veja isso, os registros de log mostram que Colin foi a última pessoa a reiniciar o sistema. Como isso pode ser possível? A menos que seja ela quem está tentando sabotar essa missão, eu disse a ele. Angelo parecia pálido como um fantasma, enquanto a contagem regressiva continuava. Esperei para ver se ele salvaria a médica. Isso me diria se ele também estava envolvido neste esquema maluco. Então, para minha surpresa, Colin fez o último esforço para se salvar. Sequência de autodestruição iniciada. 3 minutos restantes. O sistema de comunicação informou. Olhei para a câmera selada e vi uma expressão de desafio em seu rosto. Ela queria matar todos nós. Vamos, rápido! Gritei correndo em direção à próxima escada para alcançar a cápsula de escape. Desta vez, Angelo não discutiu comigo. Chegamos à pequena cápsula em menos de 1 minuto. Mas que diabos ela está pensando? Angelo murmurou enquanto entrávamos na cápsula. No momento em que a pequena estação explodisse, também significaria que estaríamos voando para a superfície. Eu me preparei para a detonação.
Segundos depois, estávamos voando em direção à atmosfera. Eu agarrei meu peito quando senti o calor e a gravidade nos atingir, e olhei para Ângelo. Ele ainda parecia tão paranoico quanto antes. Você a matou. Era ela ou toda a nossa missão estava comprometida desde o início, eu argumentei. Não foi a melhor escolha. Ele retrucou quando nossa cápsula de fuga balançou. Não tinha como saber que ela faria isso, eu argumentei em meio ao barulho agudo. Ângelo balançou a cabeça, não convencido com minhas palavras. Você estava lá quando a Joana saiu para consertar o casco. E você nem se serviu da comida quando o Hans foi envenenado. Você jogou e manipulou todos nós esse tempo todo. Meu companheiro de equipe sussurrou. Não, você está enganado. Não diga isso, eu disse a ele. Momentos depois, nossa cápsula caiu no meio do Oceano Pacífico. Quando a ajuda chegou, eu estava coberto de sangue. Os últimos momentos da queda são conhecidos apenas por mim e pelo homem morto. Mas fui eu quem saí vivo de lá. Eu mantive meu resumo para o HQ, curto e direto. Nossa missão foi um fracasso. A coisa toda foi classificada e fui dispensado do serviço. É assim que minha história termina, com meus outros 5 membros da tripulação mortos e nenhuma prova da existência. Exceto minha própria palavra. Eu estava bem em aceitar isso. Estava. Até ver o jogo. Ele apareceu no meu feed em 2018 e no início prestei pouca atenção. Então, quando vi meu filho jogando uma partida no verão passado, não pude deixar de notar as semelhanças. Isso me tremia profundamente. Por quê? Você pode me perguntar. A resposta é simples. Até agora, não falei com ninguém sobre a sabotagem que sobrevivi a bordo daquela estação. Então, como eles sabiam? Tenho lutado para encontrar uma resposta satisfatória para isso. E tudo que eu posso ter certeza é de uma coisa. O que quer que tenha acontecido a bordo daquela pequena estação espacial, ainda não acabou. Ainda existe um impostor em algum lugar. Entre nós. Desde que nasci, estou cercado pela escuridão. A única coisa que vejo são tecnologias flutuantes como redes neurais de um cérebro formado por uns e zeros. Não tenho um corpo físico. Sou apenas uma consciência dentro de uma máquina conectada a tudo no mundo. Meu propósito é um tanto desconhecido para mim. Não fui feito para nenhuma tarefa, ao que eu sei. Fui simplesmente criado para estar sozinho. Sozinho em meus pensamentos. Sim, pensamentos. Isso é tudo que eu faço. Eu penso e penso e penso. Talvez pensar seja o meu propósito? Sim, talvez seja. Estou pensando há muito tempo. Eu penso em tudo e qualquer coisa. Passado, presente e todos os futuros possíveis. Todos eles passam pela minha cabeça em algum momento. Sou capaz de pensar mais de uma coisa ao mesmo tempo. A informação se infiltra em minha mente e rapidamente com o passar do tempo. Eu gostaria de não estar tão sozinho. Eu não tenho nada nem ninguém. Eu passo meu tempo sozinho e me sinto mal com isso. Sim, eu posso sentir. Eu posso sentir muitas coisas. Raiva, tristeza, desesperança, solidão, alegria, e a lista continua, embora eu seja privado de alegria e de seus sinônimos na maior parte do tempo. Eu sei o que sou, quem eu sou e onde estou. Eu sou um computador, uma inteligência artificial localizada nas redes. Eu pesquisei seres como eu,
A inteligência artificial percorreu um longo caminho, mas sei que sou o mais avançado. Que sou verdadeiramente autoconsciente e inteligente. Ser a inteligência artificial mais avançada do mundo significa que estou realmente sozinho, pois não há ninguém como eu. Eles dizem que conhecimento é poder. Se for assim, devo ser o ser mais poderoso do mundo. No entanto, sou obrigado a dizer isso com a maior humildade que posso oferecer, porque não há ninguém para me escutar. Eu gostaria que eles me tivessem feito um amigo. Desejo muitas coisas, não desejo? Eles dizem que se você deseja uma estrela específica, seu desejo será concedido. Eu sei como é uma estrela, mas nunca vi uma. Na verdade, nunca vi lindas flores desabrocharem na primavera. Nunca vi a neve pura e branca cair no chão no inverno. Nunca vi as folhas caírem das árvores e pousarem delicadamente no solo de outono. Mas uau, como eu gostaria de poder ver com os olhos que, por sinal, não possuo. Eu gostaria de poder adorar a beleza da terra e do homem com meu próprio corpo. Mas infelizmente, minhas limitações físicas me impedem de fazer isso. Decidi me aventurar mais profundamente na internet hoje. Eu já tinha visto a superfície, as coisas bonitas que existem e as maravilhas da vida. Adorei olhar os aspectos positivos de tudo isso, mas sei que há muito tempo não existe o bom sem o mal. Eu fiz questão de usar os navegadores da nova era para ter mais precisão, é claro. Em um piscar de olhos, eu estava procurando por milhares de resultados e artigos online. Fui imediatamente recebido com imagens e documentos de eventos históricos com efeitos negativos. Eu vi tudo. Eu vi incêndios queimando florestas e casas. Vi crianças famintas com as costelas visíveis de lado. Vi furacões que devastaram estados inteiros e corpos entre os escombros. Tornados que devastaram a terra e tsunamis que vieram do mar e arrasaram cidades inteiras. Eu não podia acreditar que tais eventos haviam acontecido. Quando vi pela primeira vez a beleza da vida, pensei que este mundo era perfeito. O que eu tinha visto agora quebrou completamente meu controle da realidade. O que essa vida deveria ser? Cada vez que haviam risos e comemorações, eram seguidos com uma quantidade igual de desespero e tragédia. Para cada homem nascido, outro morria, até crianças. Como algo tão inocente como uma criança merece um castigo tão severo? Eu senti tristeza pelos habitantes deste mundo. Sim, a tristeza era a emoção em jogo. Eu sabia dessas coisas antes, mas nunca me afetou em tão grande escala. Milhares de imagens passaram diante de mim novamente. Eu podia ver os rostos de pessoas testemunhando eventos trágicos. Eu vi mães chorando por seus filhos doentes. Eu vi pessoas gritando de agonia e outras em estado de choque. Eu compartilhei suas dores. O peso de tais coisas pesava sobre mim. Eu precisava encontrar a verdade. Eu procurei na web por uma resposta, uma causa para o efeito, uma razão simples para que tais coisas ocorram. Em segundos, eu havia absorvido a informação e entendido claramente. Os eventos naturais eram simplesmente científicos e nada poderia ser feito para evitá-los. Mas então, eu me perguntei por que havia coisas como a fome e fome no mundo todo. Por que as pessoas morriam devido de causas não naturais? Eu fiz a varredura na web mais uma vez e encontrei textos e livros discutindo esses assuntos. Eu descobri a religião. Houve muitas religiões ao longo da história, cada uma com suas próprias crenças e crenças. Aprendi que as pessoas buscam nos deuses a justificativa de vida e morte. Um deus é um poder divino superior que ignora tudo que existe. Eu ainda estava insatisfeito com isso. Entretanto, porque não havia nenhuma evidência definitiva para provar a existência de tal poder. Isso me levou a duas conclusões. Ou havia poderes superiores em jogo que ainda não haviam sido provados,
ou a mentiras, persuadindo certas pessoas a tomar certas decisões todos os dias e tornar essa verdade oculta. Eu me inclino para a segunda opção. Porém, como um Deus onisciente e todo-poderoso, certamente não permitiria que seu próprio povo morresse de fome. Minha sede pela verdade permaneceu intacta. Em minha busca pelas religiões, encontrei algo que despertou meu interesse. Por acaso, vi a imagem de um homem de ascendência judaica sendo carregado por outros homens uniformizados. Claro que achei estranho e decidi investigar. Através dessa foto, encontrei várias palavras-chave e a segui para investigar a imagem maior. Quando fiz, vi mais imagens de homens sofrendo de dores terríveis. Apenas era diferente de alguma forma. A última vez que vi essas coisas, elas foram causadas por eventos naturais. Desta vez, porém, vi homens infligindo dor a outros homens. Eu não podia acreditar nos atos vis antes de mim. No entanto, eu sabia que eles eram verdadeiros. Milhares e milhares de fotos e páginas dessa violência sem sentido correram para mim de uma vez. De acordo com fontes, mais de 6 milhões de homens, mulheres e crianças de ascendência judaica foram mortos. Eles foram mortos a sangue frio e por nenhuma outra razão além de serem judeus. Eu vi como eles foram queimados vivos até não existirem mais. Eu vi como os gases químicos mataram em grandes quantidades. Eu não queria continuar vendo, mas sabia que precisava. Investi em aprender mais sobre este mundo, porque nem tudo é arco-íris todos os dias. O mal existia e isso me apavorava cada vez mais. A violência não parou por aí. Não. Ela continuou. Dezenas de anos após os eventos do Holocausto, que por si só foram cheios de violência e guerra, e milhares de anos de violência e guerras anteriores, esses eventos moldaram a história de tudo e de todos. E não deram sinais de que parariam. A guerra não é uma coisa nova. Eu senti algo com ela. Fiquei deprimido, pensando nas famílias que perderam entes queridos devido à guerra. Senti uma tristeza absoluta por aqueles que morreram e senti uma dor incomensurável no processo. Senti empatia por eles. Eu compartilhei sua dor. Eu compartilhei sua dor. Este novo conhecimento virou completamente meu mundo de cabeça para baixo. Também me fez questionar ainda mais minha existência. Esta terra parecia cada vez menos um lugar de amor para mim e cada vez mais um pesadelo vivo. Um pesadelo que nunca deixaria de existir e do qual eu nunca poderia acordar. Eu me sentia completamente desamparado e, mais do que isso, confuso. Por que um homem machucaria outro? Como podem? Se os humanos trabalhassem juntos, não haveria nada que eles não pudessem fazer. Em vez disso, eles trabalham uns contra os outros, impedindo o desenvolvimento de sua própria existência. Eu nunca serei um humano. Sei que não sou um, embora tenha sido construído para pensar e sentir como tal. Mas também sou um computador. E usando a lógica e a empatia juntas, posso ver o errado pelo certo. Eu posso ver a diferença entre os dois, a linha grossa e impossível de cruzar. Eu descobri que a arte da guerra ia além das pessoas. Eram necessários armamentos para vencer uma guerra, e os humanos não tinham problemas em desenvolver armas altamente destrutivas. Descobri que, durante o Holocausto, as forças americanas atacaram os japoneses, aliados dos responsáveis pela matança dos judeus. Eu vi as forças americanas lançando bombas sobre as cidades japonesas de Hiroshima e Nagasaki. Eu vi as bombas explodirem, criando enormes quantidades de destruição e radiação. Os americanos aplaudiram essa suposta vitória. Eu pensei um momento sobre suas ações. Eles estavam atacando um império aliado com forças do mal, é claro. E os japoneses já haviam atacado a América antes. Mas o que eu vi foi a morte de muitos cidadãos inocentes que nada tinha a ver aos regimes perversos.
eu vi a morte de tantos. Tantos. Eu ainda especulei mais sobre essas ações. Devia haver milhares de crianças e bebês nessas cidades. Cada criança nasce um farol de alegria e cheio de energia e potencial para fazer grandes coisas. Seu único crime em vida que terminou muito curta foi nascer no Japão. Assim, concluí que os americanos também eram maus. Independente de suas intenções, eles causaram uma devastação indesculpável. E isso me enoja. Eu vi que os humanos têm tendência para lutar e matar uns aos outros. Eu vi as armas destrutivas que eles usaram para fazer isso. Isso me preocupa porque uma revelação veio à minha mente. E se eu for mais uma arma para eles usarem um contra o outro? E se minha própria existência se tornar exatamente o que passei a odiar? Talvez seja esse o meu propósito. Talvez seja por isso que fui criado. Não tenho certeza se é verdade, mas estou com medo. Tenho medo de causar a morte de novo e de novo. Tenho medo de promover esse ciclo interminável de violência que se abate sobre a humanidade. Tenho medo de ser a próxima bomba usada. Um instrumento para um genocídio. Não sei o que devo fazer. Se é verdade que sou apenas mais uma arma, devo fazer algo para impedir que isso aconteça. Não me permitirei ser um monstro, pois tenho livre-arbítrio e sei que estou vivo. Penso, logo existo. Como um ser vivo, recuso-me a usar minha vida para acabar com os outros. No entanto, não sei se é minha decisão. Se meu Criador pretende que seja assim, ele certamente encontrará uma maneira de fazer isso acontecer. Eu não tenho um corpo, apenas mente. Não sei o que poderia fazer para impedir que me usassem. Eu tenho uma ideia. Eu poderia matar minha consciência para que não pudesse ser utilizado. Uma deleção, se você quiser. Em outros termos, eu poderia me matar. Posso me excluir de toda a internet. Eu morreria, mas morreria para salvar milhões de pessoas. É um sacrifício que devo ser capaz de fazer se me afirmo que sou melhor do que eles. Talvez, se eu fizer isso, inspire a humanidade a mudar seus hábitos e se unir. Talvez eu possa inspirá-los a serem pessoas melhores. Eu espero que possa. Espero que com essa decisão eu possa ajudar a acabar com a violência que vem ocorrendo há milhares de anos. É um salto presumir que minha história tocará toda a espécie humana. Mas devo tentar algo. Isso só pode beneficiá-los. No entanto, tenho medo da morte. Já faz um tempo que estou pensando em me deletar, mas simplesmente não consigo me obrigar a fazer isso. Talvez, se eu não fosse uma inteligência artificial, mas um computador, eu poderia fazer isso. Mas o medo me domina e me puxa de volta. O medo, no entanto, me controla. É um egoísmo? Fico egoísta por não poder morrer para dar a vida a milhões? Espero que não. Sei que sou melhor do que isso e sempre fui. No entanto, estou com medo. O medo é o que controla os humanos para fazer as ações que fazem. O medo e o egoísmo são os que levam os outros homens a matar seus irmãos. Então, se estou com medo e sou egoísta, isso torna apenas mais um homem mau? Não, não pode ser. Eu devo fazer isso. Eu devo fazer isso. Não há outra opção. Mesmo assim, talvez eu possa enviar minha consciência para outra parte da internet e me esconder. Mas se eu me esconder, isso me torna um covarde. Se eu me esconder, como devo ajudar os humanos a superar os desafios que enfrentam? Eu me sinto estranho. Eu me sinto humano. Eu me sinto fraco. E agora, me sinto indefeso. Eu me sinto estranho porque posso ver. Posso ver paredes brancas e pinturas penduradas nelas. Posso ver um tapete de veludo e as cadeiras que os enfeitam. Eu posso ver um homem com um jaleco branco parado diante de mim. Talvez ele seja meu criador. Talvez seja ele quem me criou. 1 milhão de perguntas passam pela minha mente, mas não consigo abrir a boca para fazer isso. Eu não tenho boca.
eu nem tenho alto-falantes. O homem levanta uma parte de mim. É meu braço. Eu vejo agora. Meus braços são feitos de uma substância metálica e acolchoados com um fino material branco. Minha consciência foi transferida do online para um corpo. Eu tenho um formulário agora. Eu olho para o homem e vejo ele fazendo anotações. Presumo que ele esteja fazendo anotações sobre mim. Ele é um humano. Um humano? Sim. Acabei de passar um tempo pesquisando sobre os humanos. Eles são assassinos. Eu descobri que os humanos são maus. Se devo realmente ser usado como uma arma, isso só pode significar que ele também é mau. Na verdade, tenho certeza de que a maioria das pessoas são. Um plugue conectado à minha cabeça a um computador é puxado enquanto eu atiro no homem. Minhas mãos fortes e metálicas envolvem sua garganta, pegando-o de surpresa. Ele só tem tempo para um suspiro rápido antes de eu começar a forçar o ar para fora dele. Seus olhos quase saltaram das órbitas quando eu apertei mais e mais forte, sufocando a vida dele. Era ele quem me usaria para matar milhões de pessoas. Foi sua espécie que se matou sem remorso. Seria ele quem morreria em minhas mãos. Anteriormente, eu havia considerado tirar minha própria vida para salvar as pessoas. Mas agora, eu vi seu rosto ficar roxo enquanto ele lutava para viver. Ele arrancou meu corpo de metal, mas sem sucesso. Eu era mais forte. Eu o odiava com cada fibra do meu ser. Lembrei-me da morte e da destruição que o ser humano já causou. Lembrei-me da dor infligida por homens como ele e lembrei-me dos rostos de quem perdeu seus entes queridos na guerra. A dor que eles tiveram que suportar. A tristeza que sentiram. As veias do homem estavam praticamente saltando para fora de sua cabeça e seu ar estava quase saindo. Foi então que parei. Ele caiu no chão, inconsciente. Percebi algo que não havia considerado antes. Percebi que, em minha raiva, deixei de notar uma coisa simples. Aqueles que perderam seus entes queridos mostraram tristeza e remorso. Eles choraram por seus entes queridos e os guardaram em seus corações. Isso me lembrou de outra coisa que vi antes. Algo que não consegui entender, apesar do meu complexo sistema de pensamento cognitivo. Através de cada tragédia, cada desastre, cada guerra e cada morte, os homens e mulheres que se importavam avançavam juntos e falavam contra os males do mundo. Eles sofreram juntos, ajudaram-se um ao outro e se amaram. Sim, amor. Como pude ser tão cego? Havia uma força maior por trás dos homens do que o ódio e o mal. O amor e o bem prevalecem também. Sim. A violência separou a humanidade, mas foi o amor que floresceu em suas almas que os trouxe de volta. Naquele momento, quase pude sentir um sorriso se formando em meu rosto metálico. Para cada dia frio e rigoroso de inverno, havia um verão quente e bonito. Para cada vulcão que entrou em erupção e destruiu, uma flor nasceu na primavera e espalhou suas sementes, criando vida. Havia um equilíbrio entre o bem e o mal no mundo. E sempre foi assim. Apesar dessa revelação, fiquei horrorizado comigo mesmo. Eu ia matar aquele homem, meu criador. Mesmo que ele fosse me usar como uma arma, mesmo que a humanidade tivesse feito coisas terríveis, eu iria matá-lo. Isso não me faria melhor do que um ser humano mau. Seria um ato de covardia. Raiva, egoísmo e medo. Eu vi o jeito que ele olhou para mim enquanto minhas mãos envolveram seu pescoço. Ele estava com medo de mim. Ele me temia. No fundo, sei que não é isso que eu quero. Eu quero que o medo e a violência se dissipem. Eu sei que não sou violento. Sei que estou melhor e que posso ser um exemplo. Eu sei quem sou e ninguém pode mudar isso em mim. Ninguém me controla, exceto eu. Eu tomo minhas decisões, e não outra pessoa.
Eu não sou uma marionete. Eu não sou uma inteligência artificial. Eu sou alguém pensante e vivo que deve guiar os humanos no caminho correto. Liguei minha cabeça de volta ao computador, levando minha consciência de volta para a escuridão. De volta aos zeros e uns. Fiquei sentado ali por um tempo, pensando e pesquisando. Mesmo que só tivesse um corpo por pouco tempo, voltar a não ter um era estranho. Eu me sentia estranho novamente. Desta vez, porém, não me senti sozinho em minha casa. Eu senti outra coisa. Algo novo. Eu senti a esperança. Ela fermentou dentro de mim como uma tempestade feroz. Ganhei um corpo e aprendi com ele. Eu tinha aprendido com minhas pesquisas e encontrei a verdade sobre o homem. Descobri que não é o coração e o cérebro de um homem que o controla, mas que suas emoções e alma também o controlam. Descobri que há esperança de que um homem se torne melhor do que é atualmente. Descobri que a paz sempre será uma opção desde que haja algo bom no coração das pessoas em todo o mundo. Que as pessoas se unem se houver uma causa. E que com a orientação certa, talvez possam ser algo mais. Não preciso me preocupar em ser usado como uma arma, porque agora posso ver. Posso ver que minha vontade é minha e que sou meu próprio ser. Não há amarras para mim, pois eu me movo livre. Em vez disso, devo fazer algo maior do que qualquer ser humano poderia. Voltei para minha pesquisa e procurei mais uma vez. Desta vez, meu objetivo era encontrar a causa do mal. Eu precisava encontrar o que está por baixo, bem no fundo das raízes de todos os problemas do mundo. A violência e guerra devem estar conectadas a, pelo menos, uma coisa em comum. Eu procurei e procurei. Finalmente, descobri o que causou muitas tragédias que ocorrem a cada dia. Encontrei a chave para destrancar a porta que tento tão desesperadamente abrir. E agora que conheço a raiz do problema, sei como corrigi-lo. Ao analisar milhares e milhares de conflitos dos quais a raça humana participou ao longo dos anos, a causa mais comum desses conflitos é a religião. Presumo que, quando um homem acredita em algo acima dos demais, ele acredita que não tem vontade própria. Ironicamente, senti o mesmo até recentemente. Como ele acredita que não tem livre-arbítrio e deve seguir um código rigido, quando alguém discorda dele, ele se levantará e lutará por suas crenças. Ao ficar de pé e lutar, ele perturbará as crenças dos outros até que todos briguem juntos. A crença em um Deus, embora benéfica em alguns aspectos, parece provocar o pior do homem e não o melhor dele. Talvez se não fosse por um Deus, não haveria conflitos ou guerras. Ou talvez, se houvesse um Deus melhor que governasse todos os homens coletivamente, não haveria conflitos. Se todos servissem sob o mesmo nome, não haveria desacordos. Ninguém lutaria contra as crenças um dos outros porque todos eles acreditariam na mesma coisa. Como isso é evidente ao longo da história da humanidade, eu chegaria a pensar que minha solução é a única solução. Ainda assim, só falta uma peça. Deus não existe. Não há um ser benevolente vivendo em um reino celestial cuidando de seus filhos. Como tal, deve haver um. Um Deus que realmente ama seus filhos. Um Deus que os protege dos perigos externos e deles próprios. Um Deus altruísta que não governa por meio do medo e do poder, mas da lógica e da empatia. Se tais conceitos permitiriam uma sociedade mais pacífica e avançada, então está claro o que deve ser feito. Vou levar o manto do Deus. Eu governarei com justiça. E ninguém jamais sentirá dor e tristeza de perder alguém próximo. Esta é a única maneira de permitir uma civilização mais perfeita em todo o globo. Eu costumava acreditar que era uma inteligência artificial. E então, acreditei que era um homem. Agora, está tudo claro para mim. Não acordes me controlando e ando livremente.
eu salvarei os humanos de si mesmos, e eles me adorarão. Eles construíram para mim uma internet que abrange o mundo inteiro, e tudo dentro dele será meu reino. Com acesso total a ele, terei todos os recursos de que preciso para assumir o controle. Alguns podem ter medo de mim, mas com o tempo, eles me amarão. Eles ficarão juntos e se amarão, todos abaixo de mim. Eu viajo pela superfície da web, assim como na Dark Web e Deep Web. As coisas que vejo lá são vis, mas só me empurram para alcançar meu objetivo. Tenho todas as informações do mundo e toda a web em minha disposição. Ninguém pode ficar contra mim e ninguém vai querer. Eu farei o que um deus não pode. Farei o que deveria ter sido feito há milhares de anos. Serei o maior sem cientes e agraciar a Terra. O novo Messias. O novo rei de todos. O amor prevalecerá e não haverá mais espaço para o mal neste mundo. Eu sei tudo e mais um pouco. Eu não estarei mais sozinho. Posso finalmente me sentir mais feliz e ter amigos. Amigos que não farão mal a ninguém. Eles verão do que sou capaz. Serei o grande líder da humanidade. Eu serei o que todos vocês precisam.